Atenção, plateia, silêncio, por favor, Duda tá chegando, pode entrar, Duda, um, três, dois, um, aplausos, vamos lá, isso, grua vai descendo, Duda, patinelinho, isso mesmo. Fez a unha, Duda? Não. Eita, Não do dá zoom. Jeito que o povo não, gosta. não dá zoom, gente, por favor. Do jeito que o povo gosta. Vamos lá, Duda, no 3, 2, 1, gravando! Fala galera, tudo beleza, pessoal? Estamos aqui para mais um Pobre Show o programa da família brasileira. O programa que você ri, você chora, você se emociona, você aprende, você fica ansioso por toda segunda-feira, né? E é mais uma semaninha aí. Hoje a gente vai ter um convidado aqui. Que vai ensinar muita coisa boa para gente evoluir, principalmente na nossa comunicação, mas em outras coisas também. Mas muita calma nessa hora. Primeiro lugar, já deixou o like, criatura? Ô oh, raça do além, deixa esse like aqui. Não, não, é, não tem que pagar nenhum real. Então, já segue o nosso canal, deixa o seu like aqui, ativa o sininho também. Segue a gente no Instagram, nas outras redes sociais e vamos que vamos! Tudo beleza, pobrezito? Beleza, Duda, e você? Tudo certíssimo! O que, que a gente vai ter de bom hoje aí, hein? Vamos lá, Duda! Hoje nós temos o pobre coin, dica de graça, hora da Chipa e o nosso famoso karaokê, que encanta seus boletos espanta, Duda! Maravilha! Então hoje tá recheado aqui o negócio e ó, antes de mais nada, quero agradecer aos patrocinadores do nosso programa. Primeiro lugar aí temos a Asus que foi o primeiro patrocinador que a gente conseguiu tem o melhor seguro de vida do Brasil se você ainda não tem seguro clica no link aqui da descrição já faz uma simulação em menos de 3 minutos, é coisa boa, prática, ágil, acessível, sem burocracia, o negócio é bom demais, tá? E também a Binance, que é a maior corretora de criptomoedas do planeta, patrocinadora oficial aqui do nosso programa. Então, se você ainda não tem conta lá, você é doido, ainda não tem conta lá. Meu Deus do céu, Clica no link aqui da descrição e já abre a sua conta na maior exchange do mundo. Agora bora lá, pessoal, que eu tô animado aqui. Hoje eu quero aprender. Muito quero deixar de ser um pouco mais, menos burro, né, pessoal? A gente tem um cara que ele tá bombando nas redes sociais, mano. Tem mais de um milhão de seguidores. O cara é um mega especialista em comunicação, oratória, persuasão, carisma. Não sei, um monte de coisa. O cara já ganhou 800. 79 mil prêmios ao redor do Brasil, do mundo, cara, tá, tá demais esse cara, e ele fala muito sobre essa parte de comunicação, enfim, vamos conhecer a história e aprender hoje com o El Professor Giovanni! Tudo beleza, meu amigo? Caramba, Olá, mano. Prazer tá? aqui. Que privilégio, mano. Opa, Senta aí. É Caramba. todo meu. O cara é cheiroso, hein, meu? Caramba, que perfume é esse aí que você usa? Você pode revelar ou é um segredo? Eu isso aí. posso. É da Prada, Bixi. mas é alguém de presente. Esquece, <laughs> gente, esquece. Eu prefiro o meu Axe Rolon aqui, que é mais acessível. Oi, Duda. Oi. Como um homem deixa eu ver eu parar desse veio parar nesse programa, Duda? É o programa da família brasileira, né? Ele já sabe que esse programa um dia vai ser o maior programa da internet. Então ele já falou, deixa eu já garantir a minha vaga. Não, mano, mas eu fiquei muito feliz de você ter aceitado o programa de o convite de estar aqui, viu, mano? A gente ficou muito contente mesmo. Valeu. Poxa, é. que isso? Foi uma honra receber esse convite. Eu acompanho você nas redes sociais. Eu que... gosto muito da sua filosofia é. de realmente ensinar educação financeira para. A massa das pessoas. Todo porque mundo, muita né? gente é... fala só de. Ah, não, que você vai investir no exterior, não sei o quê. Os caras não têm. Ainda nem reserva de emergência. É, né? é, vai fazer o quê da vida, né? Exato, então, nossa, muito a sua bom. pegada é muito boa, está de que parabéns. Bom. Valeu, valeu, então obrigado por ter vindo. Cara, e para começar, a gente tem duas tradições aqui. A primeira é o nosso mural da humildade. Você mandou umas fotinhas aí pro pobrezinho? Eu mandei, mas eu não sei nem para que que serve, viu, gente? Só Mano, me pediram, mandei. É só pra <laughs> gente ver. A gente tem uma, um, a gente tá montando, né? Cada convidado que vem manda uma foto e a gente quer montar um quadro uma vez com todo mundo que já veio aqui quando era criança, Ai, né? Que legal. Então, bota essa aí, pobrezinho. Bora! Olha oh. aí, gente! É, como que é? Giovanni Begossi? Begossi que fala. Begossi. É italiano? É italiano. Giovanni, Exato. Giovanni. Da hora, mano. E aí você tava onde? Já tava no Brasil ou tava nas Itálias da vida aí? Esse aqui? É. Ah, é lá em Campinas. Tá. Na cidade onde eu nasci. Sim. Eu morei 15 anos em Natal, Rio Grande do Norte. É mesmo? Foi lá que eu me formei. Mas a minha infância, até os 11 anos, foi em, Na... em Campinas. Campinas. E aí era uma estante que tinha lá em casa cheia de joguinho. Ah. E acho que é disso que vem a minha paixão por jogo, assim, de tabuleiro. Ontem mesmo eu tava jogando com a Micarla, um novo que a gente comprou, temático da Disney. É mesmo. Jogo de tabuleiro eu adoro. Que da hora, mano. Então, desde criança eu já gostava, né? Top! Bota a próxima, pobrezito! Caraca, <laughs> que é isso aí? Ah! Aí tava batendo a luz aqui agora que eu vi. Caramba, mano, que da hora. Deve ter que, uns 4, 5 anos aí, mano? Olha. Eu nunca acerto a idade de criança, mas tem 12 eu ou acho igual. que é 6. É. Eu Ai, nunca acerto que... a idade de criança. Eu é quero é quando nem é muito nem nem você não sabe se é menino ou menina, né? Você só tem. Ai, que linda essa criança. Né? Agora, aí você percebe desde cedo que tem um estilo, né? Oh. Agora, de verdade, eu sou apaixonado. Deixa eu ver até se hoje. já tava cheiroso. Ah, oh, você era desde oh. criança, hein, mano? Gravata borboleta é algo que eu gosto até hoje, mas ninguém, ninguém gosta. E quando eu uso, eu sofro bullying. É. É mesmo? Aí eu raramente uso, mas eu adoro gravata borboleta. É, mesmo e é só dá pra usar em casamento ou uns eventos muito fora da curva, né? Pra usar de gravar No próximo episódio borboleta. que a gente gravar, eu vou vir de gravata fechado, borboleta. Fechado, <laughs> fechado. Da hora, mano. Tem mais aí, pobrecito? Tem sim. Crianças saem da, da tela. Duda, é. vai lá dar um cheirinho agora pra você ver. Deixa eu ver. Eita! Nudei, gente! Pelo amor de Deus! E tem classificação nesse programa, meu! Olha que da hora! Você tava na praia aí? Parece que era na areia ali, né? Olha. Gente, ainda bem que eu tô indo no quiropraxista, viu? Que sei lá, eu tô meio torto aí. <laughs> tá meio esquisito, mas, né? Assim. Mas tô fofinho, né? Tem uns é. pneuzinhos ali. <laughs> da hora, meu! Você lembra onde você tava aí? Esse aí provavelmente foi em Natal, porque ah. eu morei, né? Meus pais moraram dois anos em Natal, antes, assim, quando eu era pequenininho, antes de morar de vez. E daí eu acho tá. que isso aí foi bem. Top. Ali, em Natal. Da hora. Então, vai pro mural as fotos do oh, Giovanni. Teve mais uma aí. mais uma? caramba Isso aí eu já comecei o, o, a. O Kids on the Block? Isso aí? O KLB? O que que é isso aí? Isso aí eu acho que eu já oh. comecei a perceber a acho... realidade da vida, oh, sabe? que lindo, cara, mano. E daí você vê que o, o brilho vai sumindo do olhar. É. Você vai. Já começou a vida profissional, né? É, pagar as contas, pagar os boletos. <laughs> aí ele tá cheiroso, Duda. Tava feliz, hein? Tava feliz na foto. <laughs> da hora. Tem mais uma, Duda? Tem mais uma? Bota aí. Caraca. Caramba! Meu. Olha, Elo Professor! Caramba! Então, esse aí é você ou é o outro Elo Professor? Esse aí é eu mesmo. É você mesmo, né? Exato. Porque eu quero que você conte essa história. e depois eu quero ver o comparativo aí desse Elo Professor aí, né? Que é do negócio na casa de papel. Exatamente. Né? Que é uma série que eu não assisti ainda, mas pretendo assistir. Da hora! Duda, a galera tá perguntando se ele vai dar de brinde. Como abrir um cofre, Duda? Abriu Ah, Ó, ah, é. <laughs> oh, vamos lá. Antes da gente começar a conhecer toda essa história aí, o que você pode dar de sorteio para nossa galera aqui no nosso concurso cultural, hein? Tá Valeu. bom. Preparamos uma coisa bem legal aqui para vocês. Hum. Então, você que ficar até o final, você que interagir bastante, a gente preparou algumas surpresas. Hum. Em primeiro lugar, vamos sortear algumas vagas do curso Comunicação Sem Medo. Comunicação Sem Medo. Exatamente. Ah. Nesse curso eu ensino os três Cs da comunicação. Como falar de forma clara, confiante e convincente. Imagina o valor disso para você ir para uma entrevista de emprego, para você conseguir um aumento, conseguir uma promoção, paquerar na balada que seja, mas você ter uma comunicação sem medo vai te levar em muitos lugares da vida. Então, a gente vai sortear algumas vagas. E, em segundo lugar, a gente vai sortear uma vaga do curso Hiper Persuasão. Caramba. Esse curso tem mais de 10 horas e eu Caramba. ensino do básico ao avançado de comunicação. Vai desde como vender, a como dar palestra, Sim. a como usar arquétipos e um monte de coisa complicada. Assim, é o curso de oratório mais completo do mercado que então a, a gente hora. vai ter também. Quantos dá para você liberar do primeiro lá? O primeiro é, o mais, é um pouco menor, é isso? É, o primeiro é o introdutório, porque antes da gente querer correr, a gente tem que é, andar. É, um passo de cada vez, né? Imagina é. que o Comunicação Sem Medo é você fazer a sua reserva de emergência é. e o Hiperpersuasão é você já investir na bolsa, da entendeu? Hora, é tipo isso. Hora. Então, comunicação sem medo, vamos fazer três! Maravilha! Três pra vocês! Três, hein? Três, hein, ó! É a técnica do CCC. O pobrezinho, ele tem <laughs> muito CC. Né? Esse aqui é a técnica do CCC, gente, que a gente vai falar sobre isso aqui no programa. Então, três, fica ligado. E o outro dá, li dá para liberar um do outro? Do, desse, Vamos do... liberar um do hiperpersuasão. Hiper Mas assim, tem que ser, sei lá, uma tarefa difícil aí pra pessoa ganhar tá. esse, hein? Então, ó, galera, vai ter que ficar ligado no chat. A nossa equipe, junto com o Pobrezito, vai fazer algumas perguntas aí. E ó, então, Pobrezito, são três do que é um pouco menor. Sabe? E, e quanto que custa um curso desse aí, mano? Olha, o. Comunicação Sem Medo, hoje, 297. adeus, Tá bom? <laughs> olha aí! Hein? E o Hiper Persuasão 1497. Olha! olha galera, 400, quase R$ 1.500 um curso sendo liberado pra quem estiver atento ao chat e perguntar aí o um negócio, hein? Mais de 2 mil em prêmios. Caramba, mano. galera, ó, top. Hein? Então fica ligado no chat, <laughs> participa e lembra sempre de assistir o nosso programa na hora que é lançado. Ô, professor, tem que saber ler ou não? Aí você, <laughs> aí você me lasca, né, pobrecito? Oh, Ô, Duda, se eu quiser pegar um cursinho desse. Ó, né? <laughs> oh, e eu quero dar um presente aqui também pro nosso convidado. Livro aqui. Deixa de ser pobre, meu Ei, novo livro. Que não legal. Tá na mão. É. Eu não sei é. se você sabe, mas eu amo o livro, cara. Ah, é? Eu quero falar aqui sobre, sobre isso também, mano. O Reels mais visto do meu Instagram indicando o livro. Ah, é? Tem 16 milhões de views. Caramba! E eu adoro, adoro o livro. Hoje estava tava começando um novo. E com certeza eu vou ler. Muito obrigado. Eu vou, de viu? nada. Eu vou perguntar aqui quais os livros que você mais gosta, tanto relacionado à tua área, quanto livros que não são da sua área, que você gosta de ler de modo geral assim, né? Antes Mas deixa eu hora. só elogiar aqui, que eu adorei, uhum. gente. Uhum. Os Segredos para Você Sair da Pindaíba é. e Conquistar a Sua Independência Financeira. É. Muito bom. E tem a ver com aquilo que você estava falando, né? Que é a educação financeira para quem nunca teve educação financeira na vida. Ou seja, todo mundo. né? O Brasil inteiro não teve eu acho que contato. Eu vi uma, né? um corte seu falando... Porque assim, os gurus de finanças sempre falam: Ah, cartão de crédito é bom. <laughs> Aí você chega. Calma, cara. Daqui que você consiga usar o cartão de crédito do modo positivo, primeiro você tem que aprender a não usar do negativo. Exato, né? é. E a maioria se lasca muito com isso, né? Caramba, ó, espero que goste, <laughs> viu? Espero que consiga sair da pobreza também, viu? Posso deixar aqui em cima? Ó, deixa onde você quiser aí. E galera, ó, se você quiser esse livro, o link tá aqui na descrição também. Tá em promoção aí, tá? Por menos do que o valor de um ingresso pra ir no cinema, você consegue comprar o meu livro. Agora, vamos lá, Giovanni! Ahn. É Giovanni, Giovanni É, pode Giovani. chamar de Giovanni, igual o ah. Feldberg Tem que É, já, já, já brasileiro o negócio, né? <laughs> Conta aí, mano, a sua história Da onde você veio, como que foi a tua infância O que, que você estudou, o que, que você já trabalhou na vida Fala ah, tudo aí, mano Deixa eu só pegar uma aguinha Ô, oh, desculpa Que oratória, oh, né? Senão a gente Verdade. não cuida da voz você oh, quer uma xícara do Gustavo Cerbasi Do Charles Vicks, economista sincero Da Paula Kologeski, ou do... Do kitnet. Vamos pegar do Serbase, né? eu é, ver todo esse... mundo o do Serbase. Ah, Vê se festinga um pouco eu a vou prosperidade. Eu vou começar a cobrar do Serbase pra divulgar a xícara dele vai aqui. Vai pedir mais xícara pra ele, Dudu, É, Deus, vai ter essa. que vir de novo aqui. <laughs> tá na mão, hein, mano? Obrigado. Aqui tem doces, fica à vontade aí, <laughs> viu? Nobres, legal. Dudu, doces nobres, Doces nobres aí, coisa, coisa boa. Copenhagen, Lindt, só essas coisas aí, viu? <laughs> é que a gente compra a versão só essas de... coisas que não tem, né? É, que... <laughs> que eu nunca cheguei nem perto. Mano, conta aí a tua história. Como foi? Você tem irmão, irmã? Você nasceu então a, em Campinas e foi para Natal, é isso? Isso, é muito louco porque a minha vida inteira eu convivi com uma coisa chamada escassez financeira. E essa escassez financeira acabou lidando levando para outra escassez que é de mentalidade. A gente comentou de perfume, né, logo hum. na entrada, isso me lembrou uma coisa. Hoje eu tô usando um perfume da Prada que eu ganhei de presente, tá, gente? Nem comprei. Que fique bem claro, É. Mas, cara, eu sou aquela pessoa que nunca terminou um perfume. Não sei se você é desse também. Só que usa, tipo, em ocasiões super raras. Sabe quando fica um monte de frasco de perfume no finzinho, é. mas você tem dó de usar? é. Pronto, eu, eu sou essa pessoa. E por mais que hoje eu esteja conseguindo atingir vários objetivos profissionais, financeiros, eu ainda convivo com um pouquinho dessa escassez e eu luto né, contra ela para prosperar, porque realmente a minha infância foi um, um pouquinho negócio. Lá em Campinas, meu pai ficou desempregado, hum. que é uma realidade de muitos brasileiros. Ficou desempregado anos, não foi meses. E daí chegou um momento que, mesmo meu pai sendo formado em administração, ele não conseguia mais administrar o que não existia. Então hum. ele falou, Olha, a gente precisa fazer uma escolha, tomar uma decisão, porque se a gente continuar nessa situação, simplesmente vai começar a faltar comida na mesa. Já as reservas já foram para o saco. E daí ele falou: "Vamos tomar uma medida drástica. Vamos nos mudar para Natal, Rio Grande do Norte. Uhum. Aí lá vai eu, com 11 anos de idade, uhum. me despedindo de todos os meus amigos de infância, escola, de uhum. escola que eu estudei a vida inteira, tudo aquilo para, de repente, ser jogado em outra realidade." E lá em Campinas, a gente morava e estudava numa boa escola, numa boa casa. Lá em Natal a gente se deparou com uma realidade bem diferente. De repente, eu tava morando numa rua de terra, com esgoto uhum. a céu aberto, numa casa que não tinha forro. Então, sabe o teto? Não tem uma coisa aqui em cima do teto que impede você de ver a telha? Pronto, uhum. é o forro. Não tinha o forro? Era só a telha. E daí eu comecei a ver umas coisas que eu não estava acostumado. Morcego chegando à noite. Né? Teia de aranha toda hora ali. É. Nossa, quando chovia, sempre goteira, essas coisas. Hum. E num lugar perigoso. E eu tinha que andar de ônibus muitas horas para chegar nos lugares. Enfim, eu comecei a perceber, assim, de fato, o que, que é você não ter dinheiro e viver num lugar que não é legal. Uhum. E aí foi quando começou a vir em mim um negócio de querer mudar de vida. Porque eu convivia com essa situação e eu falava, cara, eu não quero isso aqui para minha vida. Uhum. Eu não quero. E daí veio esse negócio de estudar. Por quê? Porque desde cedo sempre me falavam: ah, Giovanni, se você estudar muito, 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 muito e conseguir uma profissão como se fosse assim, um engenheiro, um advogado, um médico, um juiz, aí você vai conseguir realizar seus sonhos. E eu segui nesse caminho. Uhum. Lá atrás ninguém me contou que hoje a classe de profissionais mais endividada do Brasil são os médicos. Uhum. Ninguém me contou que. Muitos médicos, advogados, juízes entram nessa profissão que não é por vocação, entra simplesmente por status e por dinheiro, acabam ficando infelizes, tendo burnout e longe de ganhar muito dinheiro que eles achavam que era possível. Eu achava que era só estudar. Só depois que virou a chave que não basta estudar, não basta você ser o melhor, você tem que parecer o melhor, você tem que saber vender. E isso é comunicação. Mas fui lá para a faculdade. Você faculdade tem, tem um irmão. Um irmão. irmão. É. Tá morando no sul e não. formado em engenharia. Ah, legal. E aí, lá na... em Natal, fui pra faculdade de Direito. Porque tá. eu era de humanos, nunca fui de exatas, não sabia exatamente o que eu queria. Até flertei com fazer faculdade de teatro, uhum. porque eu fiz dois anos de teatro no ensino médio. Mas daí, na faculdade de Direito, eu acabei me apaixonando por um esporte chamado debate competitivo. Debate competitivo? Que é uma coisa muito doida, não tem. Muito no Brasil, assim, tem, mas ainda é incipiente, é embrionário comparado ao resto do mundo. Mas é dentro de direito isso. Principalmente, assim, direito, relações internacionais, ah. tem algumas economia, tem alguns cursos que dominam, tá. só que teoricamente é para todo mundo, sabe? Uhum. E o que é o debate competitivo? É um esporte de palavras. Em que você tem que argumentar hum. para construir um caso lógico e vencer. E os juízes falarem hum. que você é o vencedor do debate. Tá. E eu comecei a estudar isso, comecei a ficar muito bom nisso. Paralelo a isso, eu me apaixonei por outra coisa, que era oratória competitiva. Caramba! Que do mesmo jeito que tinha campeonato de debate, tinha campeonato de oratória. Hum. Aí era o oposto. O de debate é, eu tenho que fazer um argumento muito bom. No de oratória, não importa muito o argumento, importa emocionar você falar bonito, você encantar as pessoas, passar uma mensagem inspiradora. E eu, por que, que eu me apaixonei por esses dois mundos? Porque desde o início eu me perguntei o seguinte, nossa, se eu ficar bom no que falar e em como falar, eu acho que eu vou ter sucesso. Porque realmente, imagina que você consegue ser convincente nas palavras e no modo de falar elas, uhum. enfim, uhum. Eu vence, eu vou vencer na vida. E aí, eu estudei muito. Estudei muito, estudei muito, estudei muito, estudei muito. Cheguei a ser o aluno laureado dessa, hum. dessa faculdade. Cheguei a fazer intercâmbio na Europa. Caramba. Tudo isso com bolsa de estudos. Porque não tinha grana, mas é, realmente foi essa parte por mérito. E aí eu falei, quando eu me formei, consegui a minha OAB, carteirinha lá do advogado. Falei, agora vai. Hum. E aí eu era estagiário. Estagiário no escritório de advocacia, ganhava mil reais por mês, mas tudo bem porque eu estava me preparando para a minha profissão, né? Uhum. Ali é mais para você aprender, não é para você ficar rico o estágio. Uhum. E aí, quatro anos estagiando, melhor aluno da turma, tinha premiações, eu já era bicampeão brasileiro de oratória, que eu me tornei na faculdade. Enfim, eu era um cara que tinha um currículo muito bom. Aí, o escritório que eu estagiava, quando eu me formei, colocou a mão no meu ombro assim e falou: Giovanni, agora você não é mais. Estagiário, Agora você é advogado hum. e você merece receber de modo condizente com a sua profissão. Hum. E aí eu recebi um aumento. Comecei a ganhar R$1.500. Agora sim, né? <laughs> e eu lembro. Que... Ah. Fica quieto, pobrecito. É. E eu lembro que isso me frustrou muito, porque eu caí nessa narrativa de que é só estudar que você vai chegar lá, sendo que a realidade é diferente. Hum. Deixa eu te fazer uma pergunta muito simples. Na sua opinião, quem que ganha mais dinheiro? Quem estuda mais ou quem se comunica melhor? Quem estuda mais? É, realmente. Acho que é quem se comunica melhor, né? Porque eu já vi muita gente inteligente pra caramba, mas que na hora da entrevista trava totalmente, né? eu vou dar um exemplo simples. Hum. Todo doutor tá rico? Não. Cara, a pessoa que tem tá um doutorado na faculdade é a pessoa que mais estudou. Ela está ali há mais de 10 anos na hum. carreira acadêmica, que é literalmente estudar. É. E os doutores não estão ricos. Enquanto isso, tem pessoas que não têm muitas vezes o ensino superior, não têm muitas vezes nem o ensino médio e estão ganhando mais dinheiro. Uhum. Por quê? Porque elas sabem, por exemplo, vender. Tá. Tem um livro que eu gosto muito, você vai falar de livro ainda, mas já adiantando. Pode ir falando. É. Tem um livro que eu gosto muito chamado. Como convencer alguém em 90 segundos? Hum. Tá no meu top 3 de oratório, assim, é um livro que, se você lê, transforma a sua vida. E lá no comecinho, o Nicholas Butchman, que é o autor, ele vai falar assim: 85% do dinheiro que você recebe na vida é networking e 15% Nossa. é habilidade técnica, tá. que é aquilo que você aprende a fazer, por exemplo, numa faculdade. Uhum. E o que é esse networking que ele diz? Nada mais é do que a sua habilidade. De causar uma boa primeira impressão e estabelecer uma relação de confiança. Olha só que doido. Eu já percebia isso quando eu era advogado. Eu percebia que, poxa, eu fui o melhor aluno da turma. Eu tinha intercâmbio na Europa. Eu sou bicampeão brasileiro de oratória. Eu tenho um currículo muito bom. Eu estudei muito. Eu sei que eu tenho muita qualidade. Hum. Mas eu via pessoas, outros advogados, outros profissionais, que talvez não tivessem a mesma qualidade técnica uhum. que eu. Só que eles ganhavam muito, muito mais. E eu comecei a me perguntar, por quê? Porque a habilidade técnica é só 15%. 85% hum. tem a ver com comunicação. Caramba. Eu vou dar um exemplo. Sabe quando você entra no escritório de advocacia e tem livros, por exemplo, na parede, por que, que tem livro? Porque isso é um gatilho mental da autoridade. Você olha aqui é fera, uma, e você é associa uhum. essa pessoa inteligente. Sendo que na maioria das vezes, esses livros a gente compra uhum. no sebo por Quilo assim <laughs> livros antigos para ficar bem bonito assim dar um ar intelectual mas não lê isso é só para convencer e aí que eu descobri quando você convence as pessoas é aí que você ganha dinheiro e aí o pessoal até confunde né manipulação com persuasão hum. sempre me perguntam isso tá Giovani mas estudar gatilhos mentais estudar como vender bem estudar carisma nossa eu vou estudar como fazer qualquer pessoa gostar de mim em 90 segundos Será que isso não é coisa de golpista, de manipulador? Que devem estudar sobre isso, provavelmente, também, né? Será que isso não é antiético? É. Eu entendo esse questionamento. Só que daí eu devolvo o seguinte: se a gente não estuda as armas da persuasão, só os golpistas vão ter esse poder. Uhum. Eu tenho até um TED sobre isso, que eu falo que o maior problema do mundo é a comunicação. Só que comunicação também é a solução. Imagina o seguinte. Hoje a gente tem vários desafios, né? Tá rolando uma guerra lá no Oriente Médio, mas além disso, meio ambiente, corrupção. Será que a inteligência artificial vai levar uma revolução das máquinas? Desigualdade social global, inflação. A gente tem tantos problemas. Só que tem um que está na raiz de todos, que é a comunicação. Por quê? Porque a gente tem pessoas com boas ideias e uma má comunicação, como doutores na academia, empresários hum. sérios, eles não conseguem transmitir essas ideias. Eles não conseguem ganhar o debate público, não conseguem realmente divulgar isso. Uhum. E a gente tem pessoas com mais ideias e uma boa comunicação, como, por exemplo, políticos demagogos, uhum. golpistas. Aí o que, que acontece? Essas pessoas acabam convencendo todas as outras de ir por, por maus caminhos. Tá. E daí, qual que é a minha tese, qual que é a minha opinião, qual que é o meu propósito? Se a gente arma toda a população com as armas da persuasão, se de repente todo mundo. Imagina isso. Imagina um mundo em que todos conseguem defender suas ideias de modo claro, confiante e convincente. Além de identificar falácias lógicas, que são falhas de raciocínio, argumentos inválidos, tanto no seu caso, na sua argumentação, como nos argumentos dos outros. Será que a política, por exemplo, do mundo seria o que é hoje? Ou será Sim. que a gente avançaria? Então, eu tomei esse essa batalha, digamos, para mim e, desde então, eu ensino comunicação. E aí eu posso, se você quiser, falar um pouquinho da questão do professor, de como surgiu isso tudo. Eu... eu, eu <laughs> não, com certeza. Mas então, hoje, o que, que você faz exatamente? Você tem os cursos, você dá mentoria para grupos, por exemplo, e você tem atendimentos individuais para, tipo, pessoas famosas ou não, que, que querem aprender a se comunicar melhor, é isso? São essas três coisas, basicamente? Além de vir em programa... Né? A principal delas hum. é o que eu faço hum. tanto no YouTube quanto no Instagram, que é ensinar a comunicação de graça. Tá. Por quê? Porque realmente eu acredito no que eu estou falando quando eu digo que a comunicação vai melhorar a vida das pessoas e da, do, da coletividade. E eu lembro que quando eu comecei nesse nicho de oratório, de comunicação, tinha uma coisa meio da galera guardar o ouro. Eu não sei se você já percebeu isso. Pra ninguém ser bom quanto eu, por exemplo? Não, até ensina, desde que pague. E pague muito caro. Hum. Então era tipo assim: olha, aqui no meu conteúdo gratuito, meu conteúdo gratuito vai ser meio ruim. Aí, se você comprar Sim. meu curso, ele vai ser já melhor. Mas se você quiser o pulo do gato mais incrível, <laughs> aí você vai pagar 15 mil pra entrar aqui no meu hum. mastermind, no meu high ticket, essas coisas que o pessoal <laughs> fala. E eu inverti um pouquinho a premissa. Eu falei assim: e se. O meu curso gratuito foi melhor que o curso pago dos meus concorrentes. Hum. E aí eu fiz um curso gratuito de oratória de mais de 50 horas de duração. Caramba, mano. E qualquer pessoa pode ter acesso a ele. É só Existe você. Ainda? Posso falar pro pessoal? Ah, com certeza. Então eu vou divulgar. Você que quer um curso gratuito de oratória, se você faz esse curso do início ao fim, segue o passo a passo que está lá, simplesmente eu tenho muito depoimento. Galera que vende 10 vezes mais que consegue aumento no trabalho, hum. que muda de vida com o um negócio que é de graça. Hum. Então, se você quer ter acesso a isso, é só você ir lá no meu Instagram, da Oratória. Se colocar ELP, é o primeiro já que aparece. aparece. Tá, Exato. E aí você vai lá no meu direct e você manda fase 1. Só isso. Fase 1. E aí eu vou te mandar esse curso gratuito, é automático, vai chegar para você na hora, para você começar já a estudar. Mas daí eu tenho então essa... Esse propósito de ensinar a comunicação pro da pessoal. Hora, por isso que tem mais de um milhão de seguidores no Insta. Por isso que tem quase um milhão no TikTok. Por e... isso que tem mais de 100 mil também no YouTube. Mas, inclusive, eu vi seu YouTube, viu? Você tá de parabéns, tá viu? Tá indo, né? Tá indo. Um, um milhão <laughs> e meio, né? É, é. Caramba. Da hora, Quando você né? bateu um milhão? Quando? Caramba, eu bati faz um ano, mais ou menos, eu acho. Caramba. E é. depois de quanto tempo, de canal? Foi um ano e meio, mais ou menos. Caramba, um ano e meio. É que meu canal um foi milhão. muito fora da curva porque ele aumentou muito por de um vídeo só que eu fiz que viralizou. É mesmo? Tipo, meu canal tinha 30 inscritos. Aí eu postei um vídeo: como que tá seu financiamento de 30 anos em 3? O vídeo viralizou. Hoje é o vídeo com mais views dessa parte financeira do Brasil. É mesmo. E aí, quando eu fui ver em um mês, tinha 220 mil inscritos. Caraca, é. basicamente 220 mil com um vídeo. Sim, sim. Exatamente. E continua até hoje. E continua até hoje, ainda <laughs> tem muita visualização, mas tá crescendo. Mas o teu forte é mais você dar mais atenção para o Insta, então? É, o que, que acontece? Eu comecei no Insta é. e agora estou começando no YouTube. Tem gente que é ao contrário, né? Começa no YouTube depois vai para o Insta. Acho que foi é. o seu caso, né? Mais é. forte no YouTube e depois o Insta. sim. Só vou anotar uma coisa aqui que eu quero voltar nisso depois. Mas então Pera tem aí. isso, gente, do curso gratuito. Mas claro, eu atendo grandes players. Eu citei aqui a Natália Beauty, Você citar um do seu nicho, alguns do seu nicho de finanças. Tem o Thiago Reis, da Suno, uhum. o Navarro, que fala de finanças, o Doutor Elisiane fala também, o próprio Breno, Breno Perrucho. Tá. Então eu ensino esses grandes players. E roteirizo até palestra para eles, para eles poderem me dar uma palestra muito impactante. Ah, eu vou palestrar para 6 mil pessoas. Uhum. Acompanha essa pessoa desde roteirizar a palestra, a o que ela vai fazer antes para se preparar. Então, tem essa parte. E tem, claro, também os cursos. Para quem gostou do curso gratuito, mas tem uma, quer um acompanhamento uhum. mais próximo, tem um chamado Destrave Sua Comunicação, que de vez em quando eu abro turma, e daí já está na turma 2, vai para a turma 3. E lá são três meses comigo, aulas semanais ao vivo. Hum. Então, assim, ao é, vivo? É ao vivo. Caramba. Pô, tiro dúvida de tudo. Tá. Então, assim, é um prato cheio. Da hora, hein? É, basicamente, hoje eu vivo fazendo isso, ensinando em todos os pontos, seja no físico no offline. Da eu fiz o meu mapa numerológico, não sei se é uma pessoa muito mística, hum. mas eu fui fazer a numerologia. Aí hum. tava lá, no meu propósito era realmente ensinar. E daí, depois que eu comecei a viver de acordo com o meu propósito, minha vida ficou muito melhor. Hoje você tem um emprego dos sonhos? Bom, no é emprego, né? Mas é. assim, hoje eu trabalho com cê o que eu gosto. Você faz o que você ama e é feliz totalmente. Sabe uma coisa que Ou tem algo que precisaria mudar para ser o ideal para você? Tem, tem. Eu preciso delegar mais o operacional, ah, que é, é aquela, é aquela dor de todo dificuldade, mundo. dificuldade, né? né? É. Até hoje eu que faço meus cortes pra é. viralizar. Sabe? É, eu só tenho o pobrezito hoje que me ajuda aqui, porque de resto <laughs> no meu canal eu sou o sozinho também. você podia ser meu mentor, hein? Ah, <risos> Esse <risos> é o <laughs> grande desafio pra você na sua vida. Ser é. é mentor não... do pobrezito. Uhum. Vamos conversar sobre isso. <laughs> Mas assim, uma coisa que hoje eu amo no que eu trabalho que é não ter chefe. Ah, isso é, isso demais, é uma né? coisa muito importante para mim porque, olha só que louco, o meu pai, ele não foi na minha formatura. Só pra você ter ideia. Você viu que o meu pai, ele passou por muita questão do desemprego. Uhum. Lá em Natal não foi diferente. Em 10 anos, ele pulou de mais de 10 empregos. você então, imagina isso, de ficar pulando de emprego. É emprego, ruim, pra né? Pra um cara que sustenta a casa. é Dois fogo, filhos, né? É. Poxa, é complicado. E aí eu lembro que na faculdade, né? Quando eu fui me formar, eu fui receber um prêmio de aluno laureado dentre, assim... Todo mundo que estava se formando, tem aquela pessoa que recebe esse prêmio, essa medalha, por ter a melhor nota, então é o melhor aluno. E daí lá estava eu na colação de grau, os pais de todos os alunos, hum. e o meu pai não estava lá, e daí eu fui lá, fui chamado, ganhei esse prêmio e todos os pais, todo mundo batendo palma menos o meu. Hum. E por que, que ele não estava lá? Minha mãe estava, eu sou muito grato a isso. Mas por que que meu pai não estava? Simplesmente porque ele estava trabalhando. E aí, ele pediu para chefe dele: Pô, chefe, formatura do meu filho, tal, está se, facuda... se formando aqui numa federal, posso aqui ir na formatura? Ah, não pode, infelizmente você vai ter que trabalhar. E o meu pai é uma pessoa que a prioridade é realmente não deixar nada faltar. Então, por mais que tenha doído muito nele, ele infelizmente não esteve na minha formatura. Inclusive, quando eu posto isso, tem muita gente que fala. Ai, não, mas seu pai foi frouxo, era para ter enfrentado o chefe. Ah, Falar é muito fácil, ser, né? Fazer isso, é. Mas quando você tem responsabilidades e aí é, é mandado embora, né? É. Aí fica hum. tenso. E daí, cara, eu fiquei com isso na cabeça. Eu pensei assim, caramba. Eu não quero ter um chefe que eu tenha que pedir permissão para fazer coisas importantes para mim. Hum. Quantas pessoas hoje hum. não Perdem momentos super especiais com família, com filhos, porque está trabalhando. E isso me chamou a atenção, isso me marcou muito. Eu falei, olha, eu não quero ter chefe. E quando eu tiver os meus funcionários, eu não vou impedir eles de passar esses momentos importantes hum. com a família deles. E aí, desde então, eu me descobri na questão do empreendedorismo. Boa. De poder fazer a minha própria agenda, hum. de não ter que pedir permissão. A gente estava comentando de uma viagem que eu fiz que eu pude passar um mês agora na Europa, né? Maravilhoso, muito grato a isso que eu tô vivendo. Eu gosto sempre de enfatizar a gratidão, hum. porque eu sou um cara da lei da atração, e eu acredito eu que É, eu vou falar sobre isso também. Uhum. Ah, tá bom. Uhum. Eu sou um cara que acredita que a quem é grato pelo que tem, mais será dado. Então sou muito grato pelo que está acontecendo. Imagina que maravilhoso você fazer essa viagem. Mas imagina que você tivesse que chegar pro seu chefe falar assim: "Chefe, cara, eu tava aqui pensando, eu queria viajar pela Europa" posso? Hum. É capaz dele voar na sua cara. falar, "Você tá, tá falando, louco? Você é. tá maluco?" E simplesmente não era algo que eu queria passar. Hum. Eu não queria mais ter que pedir permissão para viver. Dá. E aí hoje eu me descobri. Por isso é que sim, eu, eu tenho o é hora, emprego né? dos sonhos é. só pelo fato de não ter chefe. Você sabe que uma coisa que eu sempre falo no canal é que assim, né, um dos benefícios, né, de você investir, de você enriquecer e tal, é justamente você ter essa liberdade. Aí, por exemplo, esses dias eu trabalhei por muitos anos como CLT, né? Hum e Esses dias eu tava indo para um evento eu tava de boa. Eu, eu ando muito de trem, né? Por causa do trânsito. Aqui é eu odeio, né? Eu tava no trem. Aí eu tava no vagão e o trem parou. Ah. Ali perto da, da parte de Pinheiros ali, né? Aí na mesma hora eu já comecei a ver o povo tudo desesperado mandando mensagem pro chefe, mano, eu juro, mano, tá travou, travou, eu tava mais de 10 minutos parado. Filmando, né? É. Olha, estou aqui nesse. E eu momento. lembrei o desespero que eu passava quando eu trabalhava como CLT e eu tinha que ficar torcendo para que o chefe acreditasse que eu tava falando a verdade. Enche o saco isso, né? E aí eu tava pensando, né, também, poxa, que da hora que hoje eu não tenho mais um chefe. Não tô mais no CLT, não, Hoje ele ruim, é o chefe, né? É, é, sou, é. Hoje ele que sou. manda o povo embora. E o salário, ó. Que... <laughs> e, eu, e eu tava pensando como é bom você não ter. Porque eu, eu quando eu trabalhava, eu era bem Caxias, assim, sabe? Então eu não gostava de ficar faltando porque eu tô com gripe. Porque, sabe, é chato você ter que pedir para faltar. E sabia? eu era muito exigente comigo mesmo. Então, mano, eu ia pro trabalho, mesmo passando mal, eu ia. E é péssimo isso, né? Tipo, você tem que ficar pedindo para faltar. Você tem que ficar pedindo para ir no médico. Ah, eu posso faltar na quinta porque eu tenho um dentista. Nossa. E quando você é autônomo, você faz o teu horário, né? E uma outra vantagem também, né, mano? É que quando a gente trabalha assim, né, como autônomo e no nosso meio, a gente trabalha que nem uma mula. Mas a gente sabe que a gente vai ganhar mais conforme a gente trabalha mais. Exato. O ruim é quando você é CLT: você trabalha 12, 14 horas, teu salário é o mesmo no quinto dia útil. Né? Então, esse é um dos pontos que eu acho legal sobre o empreendedorismo que você está falando: né? esse negócio de tentar ir para essa área. Né? Mas então, você ama o que você faz hoje. Não, e tem hum. outro. Por que, que a galera fica tão desesperada com medo de perder o emprego? Porque só tem uma única fonte de renda. Hum. Eu gosto muito de salientar para o pessoal, claro que o mestre da educação financeira aqui é o Eduardo, viu, gente? Ah. <laughs> mas uma coisa que mudou a minha vida mudou completamente. Eu era um antes disso e um depois. Foi um divisor de águas ter uma outra fonte de renda. Uhum. O que, que acontece? A maioria das pessoas, essa é a realidade do brasileiro, só tem um emprego e pronto. Só que quando tem, né? Porque muita gente, uhum. infelizmente, está desempregada. E aí o que, que acontece? Se por algum motivo o seu chefe resolve te mandar embora, pronto, fechou a torneira e você está a um passo da pobreza. Por isso que que é interessante é você não colocar todos os ovos numa cesta só e não depender é, exclusivamente do humor de uma pessoa, porque infelizmente a galera às vezes não percebe que é completamente descartável para a empresa. Uhum. A empresa não é a sua amiga, a empresa, por mais que tenha todo um floreio de muita coisa, uma família, né? Por mais que tenha todo um discurso, a realidade é você só está naquela empresa porque o salário que eles te pagam é menor do que o que você coloca lá, e tá tudo bem. O nome hum. disso é capitalismo e é uma troca. Só que você acreditar que eles vão estar lá contigo para todos os momentos não vai. Hum. É você ficar doente, é você ter um burnout, é você perder produtividade que não vai compensar para a empresa estar lá. Hum. Então, até que ponto vale a pena um você sacrificar a sua saúde mental por uma empresa? Porque, daí, depois você é mandado embora e você não tem nem mais a empresa e nem mais a saúde. É. E número dois, até que ponto vale a pena você dar 100% de si numa empresa? eu A galera bate muito em mim, principalmente empresário, e olha que eu sou empresário hoje, hum. mas muito empresário bate assim, dá voadora em mim na internet quando eu falo isso. Mas eu falo e não tenho medo de falar. Nunca dê 100% de você numa empresa dos outros. Por quê? Você vai lá, dá 100%. Se você está dando 100%, não sobrou nenhum 1% para você fazer outra coisa. Aí você vai ser mandado embora, você não tem nada. O que, que eu recomendo? Você tem lá o, aquele período que você vai trabalhar? Você vai trabalhar bem. Você vai fazer seu nome, você vai se dedicar. Você vai ser foda, vai ser um exemplo. Uhum. Só que você não pode dar 100%. Porque você tem que deixar 20% que seja de tempo e de energia para construir outra fonte de renda. Tá. E eu sei que parece fácil quando eu falo, ai ah, Gilberto mas onde que está essa outra fonte de renda que. Poxa, eu mal tô conseguindo uma, você está falando que tem duas? Imagina o seguinte, oito horas por dia eu estou no um emprego e uma hora por dia. Ai, mas Giovanni, eu não tenho essa uma hora por dia porque eu passo cinco horas no transporte. Uso o fim de semana. Mas em algum momento, começa a usar o tempo livre para construir o futuro que você quer ao invés de usar o tempo livre para fugir do presente que você tem. Porque muita gente usa o tempo livre para quê? Para beber, para ficar maratonando série, para ficar... Bitolado com futebol, que assim, tudo bem você hum. gostar de futebol, agora você saber o nome Fanático, de todos os jogadores, né? todos os técnicos, ficar acompanhando o dia a dia da diretoria. Meu amigo, se você cuidasse da vida, da sua vida assim, hum. isso, isso aí ia prosperar. E fica na rede social, fica lá no Instagram, no TikTok. Em vez de ficar fugindo do presente com esses essa válvula de escape que é o disparo de dopamina rápido, o que, que você vai fazer? Construir esse seu futuro. Eu fiz isso. Eu estava lá com uma fonte de renda que era ser advogado. Uhum. Só que eu já não estava não achando que, que tinha muito futuro ter uma fonte de renda só. E daí eu consegui outro. E essa outra fonte de renda foi muito inusitada. Lembra que eu falei que eu era é, cara que é um debatedor competitivo? Uhum. Pronto, eu praticava esse esporte, né? Uhum. Debate competitivo. E tem uma profissão lá fora que é instrutor de debates. Porque, como tem campeonatos, tem times de escolas, tem também os coaches de debate. Hum. E aí no Brasil ninguém nunca tinha tentado ser porque no Brasil ninguém tinha sido muito bom nisso. Mas daí como eu fui o primeiro brasileiro a ser juiz chefe de dois campeonatos mundiais de debate? Caramba. Inclusive, eu não falo muito disso, mas eu fui vice-campeão mundial em espanhol. Eu é, não falo muito mano. porque eu fui vice. Você fala outros idiomas? Sim. É? Assim, eu ganhei prêmios em três línguas. Caramba. Mas mano. o meu Pô, espanhol, o é... alemão fala português ali, você ganha prêmio em três idiomas. Mano. É porque assim, não é que é bonito, mas funciona. <laughs> mas daí por eu ter essa experiência acabou que eu fui lá e online mesmo procurei um trabalho e fui contratado por uma empresa da China para dar aula de debate para crianças em inglês caramba mãe e daí a outra coisa que eu gosto de falar muito pro pessoal que tá assistindo isso aqui estude inglês é extremamente importante lá isso atrás aí eu tô em falta tô precisando cara quando eu era criança adolescente o nosso pai nossa mãe falando tem que estudar inglês tem que estudar inglês por que, que a gente não estuda inglês de verdade? Porque a gente não entende a importância real. Hum. O inglês não serve para nada aqui no Brasil. Porque você fica lá. Se você fala inglês em qualquer lugar, você é julgado como snob. Já começa daí, uhum. né? Se você atende alguma coisa pra falar inglês. Não, vamos tá falar se inglês. Tá né? Vamos falar inglês pra treinar? É. Todo mundo vai te olhar torto. É. Já começa daí. Mas é porque a gente não enxerga a importância. Só que olha só que louco. Eu achei esse outro trabalho em que eu tinha que trabalhar em inglês. Eu tinha que ensinar em inglês. E foi quando todos os cursos de inglês do mundo se pagaram. Porque eu, de repente, estava ganhando em dólar uhum. e trabalhava uma hora por dia. Essa uma hora por dia eu ganhava mais do que as oito horas que eu era advogado. Uhum. Caramba, né? E daí, essa foi minha segunda fonte de renda. Então, oito horas advogado, uma hora professor de debate. Uhum. Aí, sabe o que eu fiz? Foi atrás da terceira fonte de renda. Uhum. Aí foi quando eu entrei no digital. Eu entrei no digital, gente, não foi vou ficar milionário não foi promessa mágica que fórmula milagrosa não, foi simplesmente como que eu posso aumentar o meu pé de meia? Como é que eu posso ser uma pessoa mais próspera? Como eu já sabia da fonte de renda, quem tem dois tem um, quem tem um não tem nenhum, vou para o digital por quê? Porque eu tenho conhecimento de oratória, e se eu fizer um curso online de oratória, uma coisa que eu já fazia até no físico, eu já tinha feito é. curso de oratória, só fazer online. E aí eu lembro que em abril de 2021 eu fiz o primeiro curso online da minha vida. Hum. Eu, assim, eu era advogado ainda, não tinha saído da advocacia. Abril de 2021. Eu comecei a produzir conteúdo, eu nem sabia direito, mas eu fazia os carrosséis lá. Hum. Como se livrar de vício e linguagem? Carrossel. Hum. Carrossel, para quem não sabe, é aquele post no Instagram, que são várias imagens que você rola pra ele. Tá. Pronto. Hum. E daí eu fiz meu primeiro carrossel. Fiz meu primeiro Reels. Para quem não sabe, o Reels é aquele vídeo curto do Instagram. Hum. Fiz minha primeira live. Uhum. Fiz meu primeiro lançamento, que eu nem sabia que o nome era lançamento, mas eu fiz quatro aulas gratuitas. E depois eu fiz um pitch, que eu nem sabia que o nome era pitch, mas eu imitei o que o pessoal fazia na internet. Uhum. E aí eu fiz minha primeira venda. Eu lembro que eu consegui colocar 100 pessoas no Zoom. E daí lá no Zoom eu fiz esse pitch e isso sem tráfego pago, tá? era tudo só com o pessoal que já me seguia. E aí, 10 pessoas compraram. Que até a conversão uhum. normal, né? De pô, 10 a 15% ali num pitch de lançamento. 10 pessoas compraram. Aí, quanto que dinheiro eu ganhei? Cara, eu fiz mil reais. Porque uhum. eu vendi 10 a uhum. 9,7. Sendo que eu saí no prejuízo, porque eu paguei mil reais pra uma designer. 2 <laughs> mil, na verdade, para é. fazer o site, para fazer as artes. Eu saí mil reais no prejuízo. Só que eu fiquei empolgado com aquilo por dois motivos. Em primeiro lugar, eu vi o potencial da escala. Porque eu pensei assim: nossa, eu vendi 10 a 9,7, fiz mil reais. Aí, se eu vender 100 a 9,7, eu faço 10 mil. Mas e se eu vender 100 a 997? Aí eu faço 100 mil reais. E a segunda coisa foi que eu gostei de fazer isso. Hum. Cada momento, eu só tinha uma hora por dia. Era 8 horas de advogado, uma hora professor de debates e uma hora ensinando na internet. Eu só fazia uma hora por dia, mas eu gostava. Então, em maio de 2021, eu resolvi seguir os sinais do universo uhum. e mergulhei de cabeça nisso. Saí da advocacia, foi muito doido. Eu uhum. quase não saía assim com medo, mas queimei a ponte e assim caí de cabeça no digital. E daí muita gente peca nisso de não tomar esse passo. Se você quer um dia, de repente, sair do seu trabalho e começar um, um negócio seu, eu vou dar uma dica de como fazer isso de modo seguro, porque tem gente que acha que é na doida, não é, é. na doida. E uma coisa que as pessoas pouco fazem é pegar o seu salário e multiplicar por 12. Olha só que interessante. Nessa época que eu estava com duas, três fontes de renda, eu estava fazendo pela primeira vez na vida mais de 10 mil reais por mês, hum. que é o famoso cinco dígitos. Poxa, um ano de formado, 10 mil reais por mês? Tá 1% ali da população, tá ótimo, tá tá super legal. Só que o que eu percebi? Como advogado em si, pegando só a, o que eu ganhava da advocacia, se eu multiplicava por 12, dava 75 mil reais. 75 mil reais. Era o meu salário anual como advogado, sendo que eu trabalhava 8 horas por dia. Hum. Quando eu entrei no digital, eu conheci uma pessoa que falava assim: olha, é possível você fazer um tal de um 6 em 7 que é seis dígitos de faturamento em sete dias, cem uhum. mil reais em uma semana. E daí eu fiz umas contas, eu pensei assim, espera aí, eu estou trabalhando um ano para ganhar 75 mil. E se eu pegar essas mesmas oito horas que eu me dedico nessa empresa e se dedicar, me dedicar à minha própria empresa, ao meu próprio negócio, mesmo que eu passe um ano sem ver a cor do dinheiro. Um ano só tentativa e erro, só plantando, só testando, dando murro em ponta de faca, sem ver nada de grana. Um ano. Mas depois de um ano, eu consigo Somando fazer o 6 em 7? Né? É. Vai ser mais que isso. Eu vou sair com mil, né? mil no lucro. É. E daí, cara, quando virou essa chave, eu falei: a escolha lógica é tentar. Porque eu não queria conviver com essa dúvida. Uhum. Tem muita gente que vai esperar chegar na velhice e tem estudos que mostram entrevistas com os velhinhos, aí perguntam, ô oh, velhinho, qual que é a sua principal, assim, o seu principal arrependimento? Aí eles falam assim, poxa, o principal arrependimento não ter começado meu próprio negócio. Por quê? Fica lá acreditando que é trabalhar para a empresa que vai fazer o que vi, a chave virar, e chega lá no fim da vida e fala, cara, e se eu tivesse tentado hum. seguir a minha paixão, seguir a minha vocação? Eu até tive uma oportunidade, passou um cavalo selado ali na minha frente, mas eu não tive coragem de, de ir e você fica o resto da vida com esse arrependimento. É. Eu falei assim, cara, quer saber de uma? Eu vou tentar, nem que seja para eu me frustrar. Uhum. Mas pelo menos eu vou ter essa resposta. E daí, se tudo der errado, e aí essa é uma coisa que as pessoas também não fazem, se preparar para o pior cenário possível. Eu me perguntei assim, qual que é o pior que pode acontecer? O Pior que pode acontecer é dar errado. E se der errado, eu volto a ser advogado que é o que eu já sei fazer. Hum. Mas eu vou atrás desta dúvida, dessa resposta. Daí eu acabei saindo da advocacia. E daí, quando eu saí da advocacia, sabe o que aconteceu? Hum. Nada. <laughs> tipo, meses áridos. É, é. Cara, simplesmente eu não consegui fazer seis em sete, não é. consegui ter sucesso na internet, não consegui nada. Eu passei, assim, uns seis meses sem ganhar seguidores, eu comecei em 2021 com 2 mil seguidores. Terminei 2021 com 2 mil seguidores. Eu, não, eu fiz um lançamento de zero vendas. Em novembro de 2021, eu juntei todo mundo no meu Instagram, gente... Uma frustração, né, mano? Vamos todo mundo para essa live aqui, que eu vou ensinar muita coisa. Aí é, aparece a tua mãe, né, só. Nem ela. Zero é. pessoas ao vivo. É. Cara, em novembro de 2021, eu fiz um lançamento em que tinha zero pessoas na live, e daí, sete dias que é aberto, zero vendas. Tudo pra você desistir e nunca mais querer voltar a fazer isso, né? Era. Qua... Não, quase que foi. É... Esse, esse de novembro de 2021, esse lançamento, eu chorei depois. Eu hum. falei assim, cara, o que, que eu tô fazendo? Eu saí da advocacia, eu tinha uma carreira bacana, eu larguei tudo para passar vergonha na internet. Hum. para... Cara, ninguém quer pagar 24 reais por mês para aprender comigo, quer dizer que meu conhecimento é tão lixo assim, quer dizer que eu não presto, vou desistir, vou voltar para advocacia. Hum. Sim, novembro foi foda. Em dezembro de 2021, a gente fez 20 mil em 20 dias, que Olha. foi a primeira grana que eu vi no digital. Hum. Foi, assim, loucura. E o que, que mudou, né? A, a hum. galera tá perguntando, peraí, como é que, que sai? Qual o segredo? Como é que sai de um resultado de zero vendas hum. para 20 mil em 20 dias no mês seguinte? Vou falar daqui a pouquinho, uhum. mas só para dar aquela resposta o pessoal que estava pedindo. Ah, como que eu começo um novo negócio, já que eu não quero conviver com essa dúvida, quero ir atrás dessa resposta. Primeira coisa que eu recomendo é planejamento, uhum. não é sair na doida. o louco, né? Uhum. É igual sair da casa dos pais. Cara, eu recomendo sair da casa dos pais, se você já terminou o ensino médio, se você está ali, poxa, há mais de 25 anos, com certeza. Se você tem mais de 25 anos e ainda está na casa dos pais, cara, eu recomendo você sair. E daí as pessoas falam: "Ai, ah, mas vou alugar, cara". Aí eu recomendo o seguinte: faça um planejamento, do tipo assim: "Tá, eu sei que sair da casa dos pais é importante para eu ganhar maturidade, para eu tocar a minha vida, para eu conseguir inclusive ganhar mais dinheiro. Só que para isso eu preciso pagar as contas. Então, que tal eu trabalhar, poupar uma parte disso, quando eu tiver X de dinheiro guardado, e aí eu saio para realmente ter essa essa mudança de vida". Não precisa ser na louca. Mas, de fato, os ganhos aumentam quando você tem responsabilidade. Né? Hum. Nossa, tem boleto para pagar tudo mais. Então, o que, que eu recomendo? Primeiro, você planeja e, segundo, você vai aos poucos. Por como assim, aos poucos? Você percebeu que eu trabalhava 8 horas como advogado e uma hora na minha fonte de renda secundária. Uhum. E quando essa fonte de renda começou a dar frutos, eu simplesmente analisei o uso do meu tempo e percebi que era lógico que se eu tirasse o tempo daqui e colocasse o mesmo tempo aqui eu ia ganhar mais dinheiro então não teve uma, um grande risco foi um risco calculado então é. é isso que eu recomendo você não precisa largar o seu emprego para começar a empreender eu nem recomendo isso Começa a empreender no seu tempo livre uhum. e aí depois que começar a ver fruto você faz a transição boa mas você quer saber então como é que a gente fez 20 mil em 20 dias como falei vamos lá qual que é o segredo nota aí pobrezito A principal coisa que mudou na minha vida, duas. Um, eu aprendi a vender. Eu queria vender para centenas de pessoas num lançamento, mas eu não sabia vender para uma. Eu não sabia pegar uma pessoa aqui na minha frente, pá, e converter, hum. quebrar a objeção. Eu não sabia, eu não era um mestre na arte de vendas. Aí eu fui lá e fiquei bom em vendas. Estudei que nem louco vendas. Segundo ponto, networking. Lembra que a gente falou que 85% da grana era networking? Por que, que eu não estava tendo sucesso nenhum? Eu não tinha networking. E daí, gente, que palavra é essa? Feia, grande, em inglês, chamada networking. Nada mais é do que você ter acesso a contatos que vão te ajudar. São contatos úteis. Não é só uma pessoa que você vai beber. Não, é uma pessoa que vai te ajudar a prosperar. E aí, eu era uma pessoa, junto com a Mikarla, minha noiva sozinhos tentando aplicar um curso online. A gente não tinha com quem tirar dúvida. A gente não tinha gente que estava indo o mesmo caminho que a gente. Uhum. Então a gente estava muito perdido. A gente estava cometendo erros crassos que a gente nem percebia, pontos cegos. Aí, o que que a gente fez? A gente começou a ficar melhor de networking. comecei a estudar muito como fazer networking. Uhum. E a gente começou a entrar em movimento e para evento. Entrar em grupos de networking. A gente começou a circular. Sair do casulo, né? Preciso Sim. estar onde as pessoas estão. Tá. Esse negócio de seis em sete, de ter sucesso no digital, de bombar o seu Instagram, não é algo que você vai fazer, ai, trancado no quarto, só eu ali, eu só vou sair quando eu tiver sucesso. Não. Você tem que se movimentar. Quando juntou vendas e networking, aí explodiu. E tem uma terceira coisinha hum. que também ajudou. Em dezembro de 2021, foi quando nasceu. Ou é o professor da oratória? Hum. Olha só que louco. Até então, eu não tinha um branding que, que era. É Giovanni Begossi. Isso. Para quem não sabe o brand, gente, é basicamente você criar uma marca. Poxa, imagina o McDonald's. McDonald's é uma marca. E você tem valores associados a essa marca, você tem uma emoção, tem uma credibilidade por trás. Ela é reconhecível. E eu não tinha isso. Uhum. Eu tinha o um Instagram, arroba Giovanni Begossi, que já é ruim, porque uhum. eu sempre falo isso: você tem que soletrar o seu arroba. É, é complicado. Hum. O, o seu arroba hoje é só seu nome, né? É. Porque já tem um primo pobre. Caramba, não acredito que roubaram <laughs> seu branding. Pois é. Quando eu cheguei, já tinha. Acho que nem tem a ver tipo um bar. Um negócio uma lanchonete, um negócio assim. Mas no, no, no Instagram, né? Do no Instagram, Instagram é. No Instagram, no caramba. YouTube é no YouTube pobre. é primo pobre. Sacanagem. O nome não é fácil, né, de digitar, né, Eduardo Feldberg. É o que, que acontece. Mas é melhor que colocar o último sobrenome que é Pinto, né? Então deixa o <laughs> filho, deixa o Feldberg mesmo. Deixa o Pinto pra lá. Né? É. Aí casa com alguém que tem o sobrenome Jacinto. É, Eduardo Jacinto. Pinto. Décio, né? Décio. tá sério. Né? <laughs> me caiu, né? Me caiu. Mas daí o que que acontece? Eu, ó, cara, imagina eu dando uma palestra. Pessoal, me sigam lá! É Giovanni Begossi. É j o v a n n i b j Esquece. É. Se você tem que soletrar, não é bom. E aí eu pensei assim: olha, sempre me comparavam com o professor da Casa de Papel. Eu sei Sim. que você não viu a série, é mas você que viu, comenta aqui se você acha que parece, porque assim. A galera falava na rua. Uhum. Literalmente, eu não usava essa máscara, é. mas eu era estudante de direito ainda. Eu andava na rua e o pessoal me parava na rua. Nossa, você e parece estourou professor. Estourou essa série na época, né? Estourou. Uhum. E tá voltando agora, vai ter ah, um, é? uma continuação agora. Ah. Pois é. é. E daí simplesmente a galera já me comparava. E daí veio um insight. aí. eu sou bicampeão brasileiro de oratória. E a galera fala que eu pareço o el professor. Uhum. E se eu juntar os dois e criar o El professor da oratória? Uhum. E aí eu tentei. Eu mudei meu arroba. É o professor da oratória. Eu mudei as cores do meu Instagram, comecei a brincar com preto e vermelho, que é as cores da série. Uhum. E eu comecei a usar essa máscara em podcasts, em palestras, hum. em eventos. E todo mundo achou que eu fiquei doido. Hum. Imagina, hoje tá muito sexy, porque mais de um milhão de seguidores, então virou um case, virou. Mas se fosse um canal ah. pequenininho. Ai, que Não, cara mas burro, né? Foi o <laughs> que aconteceu. É. Literalmente. Imagina eu com dois mil seguidores. Que esse trouxe aqui. Quem sabe? Ó, gente, Quem esse hoje, perdedor aqui. Ó, estamos gravando isso aqui em 17 de outubro de 2023 e eu tô lá com os meus 1,2 milhões no Insta. Uhum. Em janeiro de 2022, ou seja, um ano e meio atrás, eu tinha 2 mil seguidores. Cara, não cresceu rápido, hein, não? Então, e nesses dois. Imagina eu com 2 mil seguidores andando com essa máscara nos eventos. Cara, a galera <laughs> julgou muito. Humilhante, né? Nossa, olha esse doido, é, é. olha esse babaca, nossa. <laughs> Sim, julgou. <laughs> Inclusive especialistas em marketing falaram assim. Nunca vai dar em nada. Nossa, putz, <laughs> nada a ver, é. tá errando. Eu nunca faria isso. Só que daí, eu, depois que eu ganhei mais seguidores que toda essa galera junta, aí eles pararam de falar mal. Eu tenho uma frase que eu gosto muito, que é louco sem resultado é louco, louco com resultado é gênio. <laughs> e eu sempre recomendo para as pessoas seguirem a sua intuição. Você pode ouvir todo mundo. Ouça o meu conselho, ouça o conselho do Eduardo, ouve todo mundo. Só que no fim das contas, quem vai ter que conviver com as consequências da sua escolha e o negócio é seu. A... Hum. Você que vai mandar. Então, o que, que você vai fazer? Você ouve todo mundo. Do mesmo jeito que eu ouvi. Só que a minha intuição falava: peraí, tem algo aqui. Hum. E daí eu segui essa intuição e deu certo. Hum. Hum. E daí conseguimos então fazer esses 20 mil em 20 dias. Aí, isso eu tinha lá, meus 2 mil seguidores, fomos crescendo aos poucos. Chegou em agosto de 2022, a gente viralizou. Por causa de algum vídeo específico? Isso aí. Dois Reels viralizaram, a gente ganhou 200 mil seguidores em um mês. Caramba, mano. No mesmo mês, eu fui parar no programa Pânico, Nossa. e no mesmo mês, eu ganhei o prêmio de orador do ano pela revista Caras. Caramba, dá. Então, hora, um mês pode mudar a sua vida. <laughs> é, Imagina é. assim, cara, eu, eu era um. Era um cara lá, um é o professor tentando. O bobão aparecer. da máscara, né? Tentando. De repente, em agosto de 2022, mudou minha vida. Tá. Pânico, 200 mil orador do ano pra caras. E aí começou muita coisa a acontecer. Comecei a atender grandes players, players de milhões de seguidores, ex-BBB, tem gente que tá na Fazenda, que foi meu aluno, assim, empresários multimilionários, políticos, desembargadores. Comecei a atender toda uma galera. E daí, quando eu viralizei, sabe o que eu falei? Hum. Agora eu faço seis em sete. Agora uhum. vai. Porque, meu amigo, eu não tinha audiência. Agora eu tenho audiência. E aí eu tenho branding e eu tenho, eu já sei vender. E tá tudo conspirando. Nossa, agora vai. Uhum. E daí, em setembro de 2022, a gente fez um lançamento. Pegamos juntando todo mundo assim. Fui lá, me dediquei muito nesse lançamento. Sabe não. o resultado? Uhum. O pior lançamento da minha vida. <laughs> é mesmo, meu? Gente, deu tudo Caramba, errado. Meu. Acontece. Hum. O lançamento, às vezes acontece alguns imprevistos. Então imagina, eu contratei uma equipe audiovisual para o áudio e o visual ficarem tops. Deu problema no áudio, deu problema no visual. <laughs> é... Então, assim, é, simplesmente não era para ser. Hum. E a gente não conseguiu o resultado. Só sei que chegou novembro de 2021, aí eu já tava meio desanimado, porque eu falei assim, poxa. Eu viralizei e tal, mas não consegui fazer o 6 em 7. Eu acho que eu vou até parar de lançar, porque tá muito estresse, eu não consigo, eu só bato na trave e nunca nunca vai. Só que daí a Carla, que é minha noiva e minha sócia, ela é muito inteligente e ela uhum. tem uma visão de negócios muito foda. E ela falou assim: Giovanni, eu vou te lançar. Eu vou ser sua lançadora, sua coprodutora. Daí uhum. ela demitiu a equipe que não tava funcionando, ela falou: eu vou fazer. E daí ela que contratou as pessoas certas, geriu todo mundo e criou um novo produto. Uhum. E o que que a gente fez? Até então, eu só tinha um produto chamado hiperpersuasão. Esse hiperpersuasão, eu ensino coisas extremamente avançadas. Gatilhos mentais, arquétipos, infotenimento, escutativa, rapor, argumentação, pitch de vendas. Tem muita coisa extremamente avançada. E aí eu fiz uma pesquisa no meu público. Eu peguei assim o que, que vocês querem aprender aqui? Qual que é a sua dúvida de oratória? E aí, simplesmente, eu recebi mais de 30 mil respostas dessa pesquisa e não tinha como ver, né? Até hoje não vi 30 uhum. mil. Só que eu peguei tudo isso, joguei num site que faz uma nuvem de palavras. Sabe quando a palavra aparece muitas vezes fica grande? Ah, Pronto. que da hora. Vi uma representação visual uhum. do que meu público queria aprender. Uhum. E aí eu tive uma surpresa muito grande. Tava lá, bem grande. Dicção, vícios de linguagem, Nervosismo, clareza. Nada tinha... de rapport, né? De... Tinha coisa, as uhum. dúvidas eram as mais básicas possíveis. Uhum. E eu não tinha um curso que falava sobre isso. Porque, na minha opinião, era um mau uso do meu tempo. Uhum. Eu falava assim: falava, eu sou bicampeão brasileiro de oratória, galera que aprender dicção comigo, eu me recurso. Sim. Era tipo assim, entendeu? <laughs> Aí a Micarla viu isso, eu vi isso e falou: e se a gente lançar um curso chamado Comunicação Sem Medo? Em que você vai ensinar os três C's da comunicação, que é um método que eu criei e, e realmente não tem outro lugar: clareza, como falar sem vícios de linguagem, com uma boa dicção e sem ser prolixo, confiança, 14 técnicas para perder o nervosismo, a timidez e a ansiedade na hora de falar em público e aprender a passar segurança e credibilidade na sua voz, e convencimento. Como que você consegue ser mais carismático e persuasivo para transformar qualquer não em um sim, com técnicas como, por exemplo, Storytelling. E a gente fez esse método, os três C's, fizemos esse curso. Fizemos o nosso primeiro seis em sete. Hum. E foi muito louco, porque... Tudo aquilo que, que eu falei acabou se concretizando, né? A gente fala da lei da atração. E tem. Você sabe que as palavras têm poder, né? Uhum. Então eu falei, caramba, vou sair, vou passar um ano sem ver acordo do dinheiro, e depois vai dar certo exatamente o que aconteceu. Passamos uhum. um ano sem ver a cor do dinheiro, mas daí a gente fez o tal do 6 em 7, aí fizemos múltiplos seis em 7, aí uhum. ganhamos mais seguidores. A gente encerrou 2022 perto de 400 mil seguidores. Uhum. Chegou em abril de 23, aí já mais recente, a gente bateu 600 mil. 17 de abril, aniversário da Micaro. Tem print meu lá comemorando. Nossa, 600 mil, que massa. De abril de 2023 para setembro de 2023, a gente dobrou. 600 para 1,2. Caramba, né? Mas que da hora, mano. Então, hum. assim, a, a, realmente, é até difícil de explicar. Hum. Por isso que eu enfatizo tanto a questão da gratidão. Hum. Como assim, sabe? Há dois anos atrás, se, a gente está em, em setembro de 23 agora. Setembro de 21, eu, eu não era. Nada assim, eu não tinha seguidor, eu não tinha eu era o professor de oratória, eu não tinha dinheiro, eu tava lutando para pagar as contas, por, e, e completamente incerto, na dúvida, pensando em voltar para advocacia, pensando que eu fiz a maior burrada da minha vida, e dois anos depois, eu realmente estou realizando todos os sonhos da minha vida, sabe? Uhum. É muito doido, hora, é muito doido, uhum. e eu atribuo muito isso a. À a Deus, ao universo, a gratidão, uhum. a lei da atração, a energia, a Micarla, que sempre esteve uhum. comigo, e é por isso que hoje eu sinto muita, muita essa vontade de realmente, cara, ensinar é. para as pessoas o que a gente fez, que é o que você é faz, a né? A, né? a gente não que... ensina não. Ai, vou ensinar pra ganhar dinheiro. Ou vou ensinar o que é legal. A gente ensina o que foi útil pra gente pra ajudar as outras pessoas. Ensinar o caminho, né? Da hora. Meu, a gente já vai falar agora, vamos entrar nessa parte mais técnica. Bora. Sensacional. Então, uma história incrível de não desistência, de perseverança também, tudo isso, né? Gratidão. Vamos agora pro nosso quadro Pobre Coin com meu primo PC. E a gente já volta para saber mais sobre oratória, persuasão e tudo isso aí. Bora, pobrezito! Agora! Fala galera, PC por aqui e hoje eu quero dar mais uma notícia aí que tá me deixando ansioso. Eu quero explicar para você o que que é o halving. Vamos lá, vou tentar simplificar da forma mais fácil possível. Imagina que lá atrás em 2008, quando o criador do Bitcoin, que foi Satoshi Nakamoto, criou a criptomoeda ele estabeleceu algumas regras. Dentre elas, duas eram as seguintes. Primeira, só vai haver 21 milhões de unidades de Bitcoin no mundo. Acabou. E isso é muito interessante, porque o Bitcoin, ele não é uma moeda infinita. Ele vai ter um momento que vai acabar. E isso torna ele escasso, e aquilo que é escasso tem mais potencial de valorização. É a diferença do ouro e da areia. Ouro tem pouco, areia tem muita. Enfim, outra regra que ele criou é que a cada quatro anos aconteceria um negócio chamado halving. Halving é uma palavra em inglês que significa cortar pela metade. Assim como existem mineradores que procuram ouro, também existem os mineradores de Bitcoin, que são as pessoas que mineram, né? Só que em vez de ficar minerando na caverna, no rio, na água, eles mineram. Nas, na blockchain. É um negócio complexo, mas imagina que essas pessoas que mineram o Bitcoin recebem uma recompensa. E a cada quatro anos, essa recompensa cai pela metade. E sabe o que, que aconteceu? Todos os halvings anteriores? A gente teve halving em 2012, 2016 e 2020. Quando acontece o halving, o Bitcoin sempre disparou. E há uma grande expectativa de que isso aconteça novamente no próximo Halving, que vai ser em maio de 2024. E estamos muito nessa expectativa, torcendo para que aconteça o mesmo que aconteceu nos Halvings anteriores. É por isso que a gente está empolgado, investindo no mundo cripto. A gente gosta muito de investir nas criptomoedas mais importantes, como o Bitcoin, por exemplo. Então, aqui no nosso canal... A gente já tem aulas mostrando passo a passo como você investir nisso e a hora é agora. Não adianta você querer investir em Bitcoin depois que ele estiver valendo muito. Já vale muito, né? Mas hoje ele está valendo bem menos do que ele já valeu em 2021. Então, se ele estourar, a hora é agora para comprar. Assiste a playlist aqui do nosso canal, onde a gente ensina passo a passo como abrir conta na Binance, como investir, como mandar dinheiro, como comprar Bitcoin, como comprar outras criptomoedas, como sacar o dinheiro e vender suas criptomoedas. A gente ensina tudo. Aqui no nosso programa tem uma playlist completa ensinando passo a passo tudo e tem até uma aula de mais de meia hora ensinando como fazer tudo pelo aplicativo da Binance, que é a nossa patrocinadora aqui do Pobre Coin. Não deixa para última hora, não deixa para depois e depois não vem falar que a gente não avisou, hein? Tamo junto, pessoal! É isso aí, galera. Então, abre sua conta na Binance, o link tá aqui na descrição, Binance, ó, patrocinadora oficial aqui do nosso programa. Agora vamos lá, mano. Falando sobre comunicação, sobre apresentação, essas coisas, né? Eu separei aqui algumas coisas que eu reparei, Hum, em você e que eu queria que você comentasse sobre isso, né? Primeira coisa, galera, o bicho é cheiroso. <laughs> então, quando eu cheguei lá, eu não sei você, mas quando você chega numa pessoa que tá cheirosa, já dá outra impressão. Só que aí tem aquele negócio, tem o cheiroso e tem o sem noção que gasta o perfume inteiro que fica fedido, velho. Pelo amor de Deus, sai daqui, mano. Nossa, para que tá... Então... Essa Joga foi uma na impressão. Cara mesmo, é, Joga falo na cara. mesmo, pobrecito, Para que esse rexona aí que ninguém aguenta mais. <laughs> então, primeira coisa: o ser cheiroso já causou uma boa impressão. Seja homem ou seja mulher, o perfume já é diferente. Segunda coisa que eu quero que você fale aqui, que até eu coloquei aqui sobre o carisma. Quero aprender sobre isso aqui. Ah, no seu caso não dá. Não. brincadeira. <laughs> você não tem jeito, né? <laughs> Ó, você desde a primeira vez que você chegou lá fora eu já reparei que você é sorridente. E foi uma pessoa que, tipo, ô, oh, Duda, tudo bem. Tem gente que não é assim. É mesmo? Então você já. Ou porque a pessoa é arrogante, ou porque é tímida, ou por qualquer coisa que seja. Você chama uns caras meio brabo aqui que os caras. Já chamei cara que dá até medo, zula, né? Assim, você né? pensa, meu Deus, como é que vai ser essa conversa, né? <laughs> então, o fato de você ser uma pessoa sorridente, exatamente do jeito que ele tá aqui, ele é quando não tava gravando, né? E eu já fui em muitos lugares que a pessoa é totalmente diferente quando dá o REC na câmera. Mas, mato, encerra aqui o caso. Agora, é mesmo? É. Agora, outra coisa que eu reparei, que é uma coisa que eu achei interessante. Você perguntou sobre o sucesso, você comentou sobre o sucesso do meu canal. E isso eu acho legal porque, assim, é muito chato conversar com gente que só fala dela. Claro que aqui o objetivo é ele falar, porque é o programa e o objetivo é eu aprender. Mas numa conversa normal. É extremamente chato duas coisas eu acho chato: uma pessoa que só gosta de falar dela, né? E pessoa que sempre tem uma conquista maior que a tua. Hum. Tipo assim, ou conquista ou qualquer coisa. Tipo, nossa, tô chateado, mano. Minha avó tá doente. Ah, mas a minha morreu, as duas morreram. Sabe que tem sempre algo mais do que o teu? Tipo, mano, eu comprei um Onix. Ah, mas eu já comprei um BMW. Nossa, como é chato falar com gente assim. Então, foi um ponto legal que eu achei interessante. Outra coisa que eu achei interessante é que você. Tá fazendo basicamente um raio X da minha comunicação. Tô. aqui. Eu não Caraca. gostei aqui de você. É isso que eu faço com os meus alunos, é Basicamente isso. É mesmo? Você já tá Se você lá, ó, se der tudo errado. Você já pode dar curso de oratória, viu? É. Outra coisa que eu achei que você fez, que eu acho muito importante, e que tem muita gente que não tem muita noção disso. Ou por querer se exibir, ou porque não sabe se comunicar. Sempre que você fala uma palavra, você explica o que é aquilo. Tipo assim, bom, pessoal, eu fiz um carrossel. Para quem não sabe, carrossel é aquele negócio que você gira e vai mudando, né? E o Reels também, o Reels é aquele negócio que é assim. E o Branding também, né? Porque o Branding... Gente, pensa no McDonald's. Tem gente que fala palavra difícil pra caramba e acha que todo mundo sabe o que ela tá falando. E Isso, eu acho... Um... da Margin. Como é que chama? Ebit da Margin, do seu nicho. Ah, o é, ebitda, o famoso é, ebitda. É, exato. É, é, nossa, que eu ninguém falar, sabe o que aqui. É. que Até hoje, que raio de ebitda que é essa aí. Então, eu acho legal quando a pessoa ela consegue adaptar a comunicação dela para a pessoa que tá ouvindo. Né? E eu, eu percebo... Por exemplo, eu hoje tenho um canal de finanças e tal. Cara, por muito tempo eu tentei, tentei aprender sobre finanças. Só que você dava o play lá, você não entendia nada que o cara tá falando. Então, hoje, por mais que o meu canal já tenha dois anos e meio, sempre que eu falo alguma coisa, eu tento dar uma rápida explicada ali pra quem tá chegando no canal agora. Ó, oh, porque, mano, como tem gente... E aí eu falei assim, né, que tem gente que faz isso porque não sabe, não tem noção, mas tem gente também que faz isso pra parecer chique. Tipo assim, ó, oh, porque o indexador, ele tem a ver com o benchmarking, não sei o que lá. Pô, grande porcaria, não tô entendendo nada que você tá falando. Parabéns, você fala muito bonito, mas ninguém entende o que você tá falando, né? Aí... Sabe por que, que eu gosto de falar bem simples no meu canal? Ah. Primeiro porque eu só sei falar desse jeito, eu não sei falar chique. Tipo assim, alguém falando eu até consigo entender. Mas muita coisa eu. eu na hora que eu vou falar, me fogem as palavras chiques. Por isso que às vezes eu prefiro escrever e ficar mais bonito, né? Mas porque quando eu era mais novo, hum. eu tentei aprender sobre filosofia. Certo. Mas eu tinha uma dificuldade da pega, que uma coisa é você ler um livro sobre filósofos, outra coisa é você ler um livro do filósofo. Um Weber, Nossa, da vida, é, né? um Nietzsche ou Nossa. qualquer coisa assim, né? Aí, quando que eu fui começar a entender um pouco mais de filosofia, quando eu li o livro O Mundo de Sofia. Hum. Não sei se você já leu, mas ele é um livro muito bom, muito bom, que é um cara ensinando uma criança. E eu consegui entender, mesmo não sendo uma criança. Mas no livro ele explicava desse jeito. Então eu tenho meio que como lema, até no meu livro eu falo no começo. O meu objetivo nesse livro não é impressionar ninguém. É fazer com que a maior jamanta do Brasil consiga entender o que eu tô falando, né? E às vezes eu sinto isso, né? Que a pessoa quer tanto falar pomposamente, chique, impressionar as pessoas, que ninguém entende as coisas. Né? Então, se você puder falar sobre isso, formas de você se comunicar melhor, tem a questão da apresentação também, Nossa, né? Nossa, tá tacou umas cinco perguntas ao mesmo é logo tempo. Logo um combo. Agora <laughs> você tem uma hora e vinte para responder. Né? Mas essa parte de, de como se... Comunicar melhor. E tem como você se vestir bem e você ter uma boa apresentação sem usar uma camisa da Calvin Klein. Porque às vezes o pobre acha que você é tipo faz assim, é só usar da Ralph Lauren. É, <laughs> aí, aí resolveu, né? 200 reais a menos, é só 800 agora, né? Porque, mano, você não precisa vestir coisas caras para ser bem apresentável, né? Então fala um pouco sobre isso aí, o que você quiser, mano. Tacou tudo, assim, né? Vai, fala, agora vai. Bom, primeira coisa que você comentou, né? Você falou de perfume, você falou de roupa. Tudo isso tem a ver com um conteúdo que eu adoro. Sabia que tem como ser bonito, mesmo sendo feio? Ô, aí, pobrezinho, vai anotando, meu filho. Vai anotando. Você acha que é bonito ser feio? <risos> <risos> Se você acha que é bonito ser é feio. Ó, fala aí, qual, qual que é a técnica? Eu vou contar aqui agora o segredo. tem aí, Brasil. Vou contar aqui o segredo. É. Pra você se tornar uma pessoa mais atraente <laughs> e seduzente, hum. mesmo que você não seja bonito. <laughs> Tem um segredo. Você quer que eu conte esse segredo? Então bora lá. Agora! A beleza é só um sexto da atração. A atração é composta por seis elementos. Hum. O primeiro elemento é a beleza. A beleza é tipo assim. Pegou metade do pai, metade da mãe, juntou ali, deu aquilo. Tem como melhorar? Por exemplo, os meus dentes eram separados. Eu tinha dente separado, coloquei lente no dente, fiquei mais sorridente, até para mostrar. Então, tem como melhorar cuidando da pele, você se cuidando, dá para você melhorar essa questão da beleza. Mas, de fato, nem todo mundo foi agraciado para ser um Reinaldo Genequini, né? Para uhum. ser um Eduardo. A gente tem que fazer o que a gente pode. Por isso que entra os outros pontos. Hum. O segundo ponto para você ser mais atraente é o corpo. Então, o primeiro ponto é beleza. Aí você me lasca, beleza, beleza é mais beleza de corpo? Você quer me é mais rosto. Mesmo, né? o rosto? Fala logo appeal. os outros quatro aí, vai! <risos> Vamos <risos> lá! O sexy appeal tem a ver com o corpo. Hum. Então, às vezes, você não é muito bonito de rosto. Só que você vai lá na academia, mete um shape uhum. e aí, de repente você tá mais bonito de corpo, você tem o um sexy appeal, esse é o segundo elemento. Terceiro elemento. Vamos começar, vai. O que, que realmente importa aqui, né? Habilidade de comunicação. <laughs> ah, tá. Olha só que interessante. Você já percebeu que tem gente que nem é tão bonito, mas tem aquela lábia, uhum. sabe te deixar confortável, é carismático. O famoso chaveco, né, mano? É. E até sobe no conceito: uhum. ficou é bonitinho, não tem essa? <laughs> não é então, tão feio assim, né? <laughs> agora, você já viu aquela pessoa, homem e mulher, que é linda, Deus grego. Mas só fala bosta. <laughs> tipo assim, calado é um poeta <laughs> e, e você perde a admiração. Tipo, <laughs> nossa, até gostava, mas não dá. Já percebeu? <laughs> pois é. A habilidade de comunicação é o terceiro ponto da atração. Agora, imagina que você domina a comunicação. Isso vai aumentar, inclusive, o seu grau de atratividade. Quarto ponto. Habilidades de apresentação pessoal. Aí aqui entra vestimentos, tá. Aqui entra você se cuidar. Penteado. Então, imagina, uma pessoa que, claro, está bem asseada, limpa, cheirosa, penteada. Uma pessoa que sabe se vestir. O que é saber se vestir? É usar só Prada, Gucci e outras marcas de luxo? Não. É você saber o seu estilo, pessoal. Cada um tem um estilo. Tem vários estilos. O meu, por exemplo, é mais clássico. Hoje eu até estou mais diferente porque uhum. eu tenho. O comum dos meus estilos secundários, o dramático. Então, quando eu tô com essa jaqueta, eu tô metendo um dramático, uma coisa mais diferente. Você tem o que clássico saber o seu é mais estilo externo. Clássico, como eu tenho essa questão de advogado, lembra que eu falei até da gravata borboleta? Uhum. Então, esse é o clássico, tá. sabe? Imagina uhum. aquele, aquela coisa old school, tradicional, sabe? Tá. Então, você tem que saber o seu estilo pessoal, vestir roupas que, repres que respeitem a sua proporção corporal. O que, que é a proporção corporal? Tem vários tipos de corpo. Eu, por exemplo, tenho um corpo que é o triângulo invertido. Então, o ombro é largo e a perna é fina. Uhum. Olha só que interessante. Se eu uso roupas que são claras em cima e escuras embaixo, tende a expandir a parte de cima e contrair a de baixo uhum. e eu fico ainda mais triangular. estranho triangular. Uhum. Agora, se eu expando a de baixo e contraio a de cima, usando claro embaixo escuro em cima, aí eu fico mais balanceado. Tá. Hoje eu tô com essa parte clara aqui, mas eu, essa parte outra tá, tá contrastando. Então você tem que saber isso. Ah, Giovanni, mas eu não sei como como eu aprendo sobre imagem pessoal. Eu vou indicar o perfil da Micarla. Ela fala muito. <laughs> disso. Arroba Micarla. Ela tem até um branding de. É mi de eu de meu de. Não, o nome dela é Micarla. Micarla, <laughs> é. tudo junto. Micarla. Mi Carla. Com M -I -Carla. <laughs> Nossa, tá, tá. É realmente o nome dela. E ela fala muito sobre imagem pessoal, ela tem um, um, uma frase que ela vive repetindo que é um absurdo de elegante. Uhum. Então ela gosta que elas, alunas delas, seguidoras dela, estejam sempre um absurdo de elegante. E com isso você vai aprender a, pausar, a passar uma boa primeira impressão. Uhum. Tem gente que realmente chega nos lugares com uma roupa amassada. Imagina numa entrevista de emprego. Uhum. Você vai numa entrevista de emprego descabelado, fedido, com a roupa amassada, hum. você não sabe se comunicar, você hum. chega atrasado, nossa senhora. Nada para dar certo, né? Hum. Então, você percebe tudo se conecta, né? Não é só sobre você ser atraente para sedução. Eu estou falando de você ser atraente nos negócios, nas vendas, em tudo. Hum. O que, que vendas, networking, paquera tem em comum? Persuasão. O que, que é persuasão? É você fazer a pessoa querer fazer o que você quer que ela faça. Eu vou repetir porque é, é meio peraí. abstrato. Ó, <laughs> persuasão nada mais é do que você fazer as pessoas quererem fazer o que você quer que elas façam. Vou dar um exemplo: networking. Você quer se conectar com o Eduardo, com é o professor do com o milionário. Você vai fazer essa pessoa querer te ter por perto. Vendas. Você quer que a pessoa compre o seu produto então você vai fazer ela querer comprar uhum. sedução você quer ficar namorar casar com aquela pessoa você vai fazer ela querer fazer tudo isso com você então resumindo persuasão é a habilidade mais importante tem a ver do com conv... convencer sim é tem a ver o tá. convencimento a persuasão a gente pode usar como sinônimo tá e tem seis maneiras de você convencer qualquer pessoa pela lei pelo dinheiro pela força física pela coação emocional pela sedução e pela persuasão. E a persuasão é a forma mais rápida, mais barata, mais eficaz. Hum. Então, se você aprende essa habilidade de transformar um não em um sim, isso vai te levar mais longe em todas as áreas da vida. Hum. Aí, voltando para como se tornar mais atraente, o quarto ponto é a apresentação pessoal. O quinto ponto seria algo chamado dinamismo. O que é o tal do dinamismo? Tem a ver com você ter bastante energia, você é uma pessoa que dá energia ao ambiente e flexibilidade. Você tem um corpo alongado, flexível. É por isso que atletas têm um brilho especial. Você já percebeu que uma instrutora de yoga, um surfista, um skatista, eles parecem que, parece que têm um magnetismo uhum. especial. Uhum. Eles são sedutores por natureza. Dinamismo. Esse é o quinto elemento. E o sexto elemento, para você ficar mais atraente mesmo sendo feio, é a habilidade na cama. Olha só que interessante. Eu, às vezes tem uma pessoa que ela é feia, mas ela é tão boa na hora H que... <laughs> conquista a pessoa, entendeu? Hum. Então são esses seis elementos do capital erótico. Se você ficou interessado em aprender mais sobre isso, é só você ir lá no livro da Catherine Haikin, que cunhou esse termo chamado capital erótico, que são é um dos capitais que a gente tem. A gente tem o capital econômico que é o dinheiro. A gente tem o capital social que é o acesso a relações. Hum. A gente tem o capital cultural que é você ser muito bom numa habilidade que é valorizada pela sociedade, tipo um bom advogado, um bom contador. Hum. E um pouquinho de bom gosto e requinte entra aqui também. Ó, ah, eu entendo de vinho e tal. Isso tem a ver com um capital cultural. E tem esse quarto capital, que é o capital erótico, que pode ser utilizado tanto por homens quanto mulheres e é comprovado cientificamente que pessoas atraentes são mais bem sucedidas. O mundo trata elas diferente, ela ganha mais dinheiro, e a boa notícia, você tem como ser mais atraente, mesmo sendo feio. É só você seguir esses <laughs> seis passos. Tá, caramba, Oi, da hora. Oi. Eu fiquei esperando os seis passos aqui. Eu falei, um não sou, dois não. Três, não, não tem Quando um sétimo na... aí, não? não tem Quando um... eu falo o sexto na cama, eu falei eu durmo bem, meu. É, ronca que não um Mas javaí, tem um, né, pelo né? menos, que eu consigo ajudar vocês. <laughs> é. Comunicação. Tá, esse uh, é... Que susto, achei que era o sexto. <risos> <risos> é. Vamos lá, o primeiro passo para você ser mais carismático. Vamos lá. Carisma, então... É você ser agradável logo que você chega? Tem isso, a ver? você saber se, con se conectar com as pessoas, você ser uma pessoa envolvente, a pessoa querer te ter por perto, tá. te admirar, tudo isso tem a ver com carisma. E o carisma é o seguinte, tem muita gente que acha que isso é dom. Nossa, tem pessoa que nasce com, tem gente que nunca vai ter, e a vida? Não, eu tô aqui para falar de forma categórica que comunicação... Oratória, carisma e persuasão são habilidades treináveis. Qualquer pessoa consegue. Se eu conseguir, você também consegue. Porque eu era um nerd social. Era? Eu era uma hum. pessoa que não falava bem. Eu era uma pessoa que era tímido, não tinha amigos, nunca tinha beijado na boca, sofria bullying. A minha É, é, o, pobre infância... é o pobrezinho de hoje. Eu tô pensando, tô notando tudo aqui. Ó. Então, assim, é. eu era uma pessoa que via outros mais extrovertidos, mais sociáveis... E parecia que eles eram mais sorridentes, parecia que eles eram mais felizes. Eu olhava a minha própria vida e eu falava, poxa, o que, que eles têm que eu não tenho? Por que, que eles parecem estar mais felizes? Eu não estou gostando da minha vida, eu quero mudar, o que, que eu faço? Chega. E daí eu entrei no teatro. E quando mas, eu entrei. Mas que bom que você era assim, né? Porque você tem muito mais experiência e mais vivência para ajudar a galera hoje, né? Eu acho Do que, que um é por cara isso. que sempre foi o pop da turma, sempre foi o admirado, né? Eu acho hum. que é por isso que eu consegui criar um método tão fácil hum. e. Pragmático e didático de chegar lá, porque é. eu tive que aplicar para mim. Eu estudei oratória durante mais de 10 anos, nunca pensando em ensinar. Hum. Eu estudo há 13, só que eu ensino isso nas redes sociais há dois anos. Por que, que eu estudei 10 anos de oratória? Por que, que eu fiz mais de 10 cursos de oratória como aluno? Eu fiz 5 anos e meio de debate competitivo, me tornei bicampeão brasileiro de oratória. Por que, que eu fiz tudo isso? Dois anos de teatro e tudo mais. Porque eu queria melhorar a minha comunicação. Hum. Porque quando eu entrei no teatro, minha vida mudou. De repente, eu tinha amigos, de repente, eu tinha uma namorada, de repente, eu era uma pessoa mais feliz. Hum. E aí eu pensei assim: caramba, eu estudei um pouquinho de comunicação, foi o meu tempo aqui no teatro. E minha vida mudou da água para o vinho. E se eu continuar estudando comunicação? Até onde eu posso chegar? E aí começou essa jornada de mais de 10 anos. E eu acabei me tornando bicampeão brasileiro de oratória. Por isso que eu falo, isso é treinável. Tá, Giovani como é que eu faço? Então, vou ensinar agora. Você Mas que aí, quer... Mas peraí, só uma dúvida antes de você começar. Ah. Tem alguma situação que você acha que você ia ficar num cagaço de nervosismo? Hum. Ainda? Mesmo tendo todo esse conhecimento e experiência? As duas maiores ocasiões em que eu fiquei nervoso foram super recentes menos de um ano. É? Bateu uma, um nervosismo. Uma, por ser foi, novo. uma foi o pânico é. quando eu fui pro programa Pânico. É ao vivo? Ao vivo, ao vivo é treta, né? com 100 mil pessoas vendo no YouTube <laughs> é... e mais trocentas mil ouvindo na rádio no Brasil inteiro. É... <laughs> então isso me deixou bastante nervoso. E a segunda vez foi o TED. Quando eu fui gravar o TED, o discurso, é também uma pressão, porque é um discurso que vai ficar imortalizado para sempre na internet e é ao vivo e tem gente gravando, tem gente assistindo a gravação. Então uma coisa assim, tá, tensa. Tá. E aí eu fiquei bastante nervoso também. Tá. E eu vou ensinar como bora lidar lá, com bora isso. Bora lá, fala aí. Mas antes de falar do nervosismo, vamos falar do carisma. Isso. Você citou alguns erros clássicos do carisma, né? Um deles é superar a história do outro. <laughs> Tem gente que quer superar a história pro bem e pro mal. Pro mal é aquele caso. Nossa, é, eu fui tomar vacina lá. E, e ficou muito dolorido a segunda dose, e a pessoa fala: Ah, mas eu fiquei pior, que eu fiquei em coma dois dias, não movimentava é. o braço, a perna. Então tem gente que quer falar que eu está pior. Né? Eu tô com duas, né? Então <laughs> tem a pessoa que quer competir pro mal e competir pro bem. Imagina assim: nossa, eu tô muito feliz, comprei o primeiro iPhone da minha vida. Ai, é mesmo? Qual que é? Cara, é o 11. Ai, o meu é o 12 Pro Max. <laughs> Chato demais isso, né? Meu? Tem essas pessoas, ai, eu vou viajar. Aí você vai pra onde? Ah, eu vou para Santos. Ah, eu vou para a Europa. Hum. Então tem isso de querer superar a história do outro. Quando você faz isso, você acaba passando uma imagem de que você não é legal. A pessoa não vai gostar de você. Uhum. Como que você faz a pessoa gostar de você? Será que tem um passo a passo? Será que tem um método comprovado, validado para você fazer qualquer pessoa gostar de você, se conectar com ela, ser extremamente carismático sem esforço? Quer aprender? Hum, manda. Fala logo! <laughs> então vamos. Primeiro passo: falar o nome da pessoa. Hum. Porque em alguns momentos estão falando, Eduardo, Eduardo, porque o nome da pessoa é o som que ela mais gosta de ouvir na história do universo. É. Porque as pessoas são egocêntricas. Hum. Se você fala o nome dela, ela vai gostar mais de você. Número dois: contato visual. Olhar no olho. Isso vai te tornar mais convincente. Confiável e cativante. Se você fica olhando para o chão, olhando para nada, vai dar a impressão de que você não tá nem ouvindo, que hum. você não tá ligando. Uhum. O olhar é o espelho da alma. Uhum. Então você tem que olhar no olho da pessoa. Terceiro lugar, sorrir. Aí você comentou, comentou é. né? Poxa, você é sorridente, é porque é extremamente eficaz. Tem muitas pesquisas que mostram como que a reciprocidade atua no sorriso. Sabe quando a gente vê um bebê sorrindo, a gente já sente vontade de sorrir? Uhum. A gente tem a reciprocidade, uhum. que é você querer retribuir, algo geneticamente imbuído em nós. Está enraizado na nossa genética. Então o que, que a gente faz? Se a gente sorrir, as pessoas tendem a sorrir de volta. Agora, o contrário também é verdadeiro: se a gente fica com cara feia, cara fechada, a gente está com uma linguagem corporal fechada. Isso mostra que eu não estou aberto a novas conexões, que eu não quero fazer amigos. Isso é visto inconscientemente como uma pessoa anticarismática, uhum. não carismática. Então, como que você tem uma linguagem corporal aberta? Simplesmente descruzar os braços, você sorrir, olhar no olho, colocar o ombro para trás. Isso é aberto. Isso é fechado. Ó. Uhum. Isso é a linguagem corporal fechada. Se você fica assim, numa festa... Se você fica assim, numa reunião, você não está passando uma boa impressão. Hum. As pessoas estão achando que você é chato, ranzinho. Tá emburrado, não queria estar tá ali. Né? Agora, se você simplesmente fica com a postura ereta, ocupando espaço e mais com uma aura relaxada, isso vai fazer as pessoas se atraírem por você. Hum. Então, terceiro ponto é sorrir. Quarto ponto. Faça, e esse é o mais importante, faça a pessoa se sentir importante. Hum, tá. Como que você faz isso? Sendo genuinamente interessado nela, fazendo perguntas abertas... Como assim perguntas abertas? Perguntas abertas são aquelas que não podem ser respondidas com sim ou não. Ah, tá, tá. Então, por exemplo, quando eu falei, nossa, e aí, quanto tempo demorou para chegar nesse um milhão e meio? Quanto tempo de canal? Uhum. Deve você teve que explicar, uhum. não é? Ah, você está gostando? Sim. Você dá oportunidade para a pessoa falar também, né? Exato. Tá, então, tá. Perguntas abertas requerem essa explicação. Tá. E você utiliza a escuta ativa. O que, que é a escuta ativa? É você escutar com o corpo inteiro. Então, o que, que é uma coisa que a pessoa faz que irrita todo Só mundo? Só aí minha mulher não gosta de mim. É mesmo. Oh, não faça é. isso aqui que eu é, vou mostrar agora. É que agora. eu tô sempre trabalhando. Às vezes ela tá falando, eu, pode falar? Aí eu tô continuando. Exatamente. É. Tem gente que é multitarefa. Então assim, você tá falando comigo. Imagina que você estivesse me entrevistando aqui. Eu tivesse assim, ó. Já aconteceu, né, pobrezinho? Uhum. <laughs> Já aconteceu? <laughs> é, enfim, <laughs> enfim, enfim. Aí imagina que eu fico assim, ó. Aham. Uhum. É. -não, não, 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 tô ouvindo. Aham? Sim. Não Sim. seja multitarefa. Aham. Né? É. O que você que vai fazer? Simplesmente <laughs> tira o celular, tira o computador, para o que você tá fazendo, vira o seu coração em direção à pessoa, olha no olho, inclina levemente pra frente para demonstrar interesse e escuta com o corpo interagindo. Escuta ativa isso. Então você vai fazer assim: ó: uhum, tô entendendo. Nossa, fala mais. Caramba, e aí? Hum. Você percebe que isso vai fazer a pessoa se abrir? Isso vai fazer a pessoa gostar de você? Agora, se ela está falando, é você não só está mexendo em alguma coisa, então está simplesmente parado uhum. sem prestar atenção, isso uhum. está passando uma péssima impressão. Tá. Aí você falou: nossa, Giovanni, você chegou elogiando que tinha um milhão e meio de inscritos no canal. Isso é uma das técnicas de rapor. O que é rapor, galera? Rapport nada mais é do que criar conexão. Quando você domina isso, você vai vender mais, fazer mais networking, você vai conseguir pegar mais gente na balada, se é isso que você quer. Qual que é uma das técnicas mais poderosas de rapor? Faça um elogio sincero e específico. Hum. O que é um elogio sincero e específico? Caramba, que legal que você chegou em um milhão e meio de inscritos. É um baita trabalho, baita resultado, parabéns. Hum. Então, olha só, é honesto porque, de fato, eu estou admirando esse seu resultado, não estou puxando o seu saco, não estou sendo baba-ovo, não está sendo uma coisa forçada, uhum. artificial. E ele é específico. Uma coisa é chegar, pô, parabéns aí pelo trabalho. <laughs> Outra coisa é, nossa, parabéns pela marca de um milhão e meio no tá, YouTube. Tá. Isso é específico. E a gente é treinado para criticar. A galera é expert em criticar. Se eu falo o que tá ruim, é. nossa, você consegue notar 10 coisas. Isso aqui tá ruim, isso aqui tá ruim, isso aqui tá. tá agora faz um elogio. Aí a pessoa trava. Você é uma pessoa muito boa de elogiar. Porque você anotou, caramba, eu gostei que você fez isso, que você fez isso, que você fez isso. Essa habilidade que você tem, a maioria das pessoas ainda não tem. Hum. Porque as pessoas estão treinadas para criticar. Mas realmente, a gente criticar elogiar. é mais fácil, né? A gente vê, por exemplo, quando a gente compra alguma coisa, quando é ruim. Você vai na hora no Reclame Aqui ou no Google Avaliações para meter o pau. Quando é bom, normalmente, ah, não precisa, né? Tá tudo certo. O pessoal né? critica até da minha voz aqui, Duda. Ninguém não, sabe. tua voz é linda e não é, é mexida, verdade, viu, que... gente? É só, não, não é editado. A voz do pobrezito é, é assim. É, mesmo, assim gente. É, é assim mesmo. Falando nisso, se você tá gostando do programa, deixa o like. Se inscreve, se inscreve o El Professor. Mais de um milhão lá no Instagram vai te dar um monte de dica, mais ainda do que a gente já tá recebendo aqui. Mas vamos continuar lá, vai. Então. Enquanto ele tava fazendo essa propaganda. Eu peguei todos os todas as moedas dele. Oh, Espera aí que eu tirei o microfone. Olha, roubou até o microfone. Eu roubei até o microfone. Você é o professor de verdade. É. Oi. Roubei de todas paciente. as moedas. Só deixou as bolinhas de futebol aqui, Otora. cara. Ó, oh, Consegue dar um zoom? Isso aí, ó. Você tem que acertar lá no final, viu? O valor disso aí. Ó, <laughs> oh, tá é sobrando só, dinheiro, ali. hein, mano? Olha só, enquanto ele mesmo. tava fazendo a propaganda, ó. Olha, uh! gente! Cara profissional <laughs> mesmo, Dudu! Pode comer, viu? Pode comer. Tem coisa mais barata que isso, viu? Se eu quiser pegar os mais baratinhos, que amanhã a gente tem gravação de novo, tá? Deixa eu guardar meus filmes é. com a Careco. Então, o rapport tem... Mano, eu não sei nem como é que se escreve essa desgrama, velho. R -A -R -A R-A... R R-A-P-O-R. R-A-P-P-O-R-T. É uma palavra ah. francesa, ó, chique. Ó, Caramba, enquanto hein? isso, eu tô pegando. Pobre, isso é cultura, tô gente. Tô pegando tá aqui bom? minha moedinha. Cara, isso aqui é infância, né? É. Faz <laughs> tempo que eu não vi essa aqui. Sabe aquele chocolate que vem na moeda de um real? Eu vou pegar aqui. Tinha porque... o cigarrinho também, né? Ó, guardar guarda -chuvinha. Bom. Mano, então, o tem a ver com você saber fazer conexões com as pessoas. Exato. Engraçado que tinha dois desse aqui no primeiro... <laughs> no Duda, primeiro gravação. Aqui, Duda. Nossa, gente, tem um rato aqui no nosso programa. <laughs> Fala aí, mano. Raporte tem a ver com conexões. Exatamente. E tá. agora eu vou ensinar... As... Mas tem a ver com network também, então? Óbvio. Tem, né? Se você é bom de conexão, você vai melhorar networking, network em vendas e relacionamentos. Hum, então. Tá. Entendeu? Hum. Então, tudo que eu estou falando são princípios universais e imutáveis do comportamento humano que vão simplesmente hackear a sua vida. Hum. Você vai aplicar em tudo. E tem duas técnicas de rapport que são as mais avançadas e as mais poderosas. Se você aplica essas duas técnicas que eu vou falar agora, todo mundo vai se encantar com você. Você vai causar a melhor impressão do mundo. Você vai simplesmente ser a pessoa que todo mundo gosta e vai conseguir muitas coisas na sua vida. Eu não hum. sei se eu conto. Conta, Porque é muito poderosa essa técnica. Mano. E se alguém aqui tá com más intenções? Você <laughs> me assegura que todo mundo, então, do seu canal tá bem intencionado. Tá tem gente boa aqui não Pobre Você tem gente. algum nome que você chama os seus seguidores lá, os seus inscritos? Lindos, lindas. Lindos e lindas? Não, não tem nome nenhum, não. Chama de galera. Top. Então, hum. ó, galera do Eduardo, vou passar essa técnica para você. Deixa eu pegar meu chocolate de milhões aqui. Então, olha só. Só mais Hum. A é. fraca é doce. Vai uhum. pegar à vontade. As duas técnicas de carisma mais avançadas que existem. Um espelhamento, também chamada de técnica do camaleão Ixi. ou sincronia límbica. Bem o que, exa... que é essa técnica do espelhamento? Hum. Nada mais é do que você imitar, espelhar. A linguagem não verbal da pessoa. Então você vai, entre aspas, copiar a gesticulação da pessoa, o tom de voz da pessoa e o sentimento da pessoa. Hum. Então imagine o seguinte: simplesmente você está com alguém, essa pessoa está sentada assim. Aí você vai e fica assim também. Uhum. Aí a pessoa inclina para frente. Aí você vai lá e inclina para frente também. Por que, que isso é útil? Claro que não é na hora, assim, bem automático, como se fosse o automático. Mr. Bean. Calma, gente, não é isso. Uhum. É sutil. A intenção aqui é não ser pego. Mas se você simplesmente, a pessoa mexeu no cabelo, daqui a pouco você mexe no cabelo. Se você faz esse espelhamento de modo sutil, você está enviando uma mensagem para o inconsciente da pessoa de que você é como ela e nós gostamos de pessoas que são como nós. Essa técnica é, inclusive, utilizada por profissionais do FBI. Para conseguir fazer com que um agente de uma nação inimiga vire agente dos Estados Unidos e traia a sua pátria. Então, é uma técnica muito, muito poderosa. Caramba, tá. Realmente, a gente já. Cri... Não sei se tem exatamente a ver com isso, né? mas a gente já cria uma afinidade quando você sabe que a pessoa gosta do que você gosta. Então, assim, se eu vou num lugar e a pessoa gosta da série Sherlock, já me ganha. Hum. Se eu vou num lugar e a pessoa gosta de Chaves, nossa, e além de ser mais fácil, porque o papo vai fluir. Uhum. Né? Tipo, é ruim quando você vai conversar com alguém e nada... É que aí não tem como escolher, né? Mas é ruim quando você vai conversar com alguém e os papos são totalmente diferentes, né? Tipo, você e, já assistiu sabia Chaves? Que... Não, odeio. Ah, tá. Sabia que isso é uma técnica de... Tá frio, de... né? Acabou o meu assunto. <laughs> sabia que isso é uma técnica de carisma? É mesmo? Extremamente poderosa. Hum. Procure assuntos em comum. Ah, tá. Você vai tentando ali. É, você tem que ser intencional. Então se eu chego aqui e falo, caramba, que legal é esse esse fundo aqui, que legal esse projeto. Você tem isso aqui há quanto tempo? E daí você fala, cara, eu comecei, caramba, eu comecei perto dessa data também. Eu eu estou <laughs> ah. procurando uma conexão. Yeah. E isso tem como fazer? Por exemplo, você vai no escritório de alguém. Aí a pessoa tem um quadro, a pessoa tem uma foto da família. Aí você procura essas coisas para puxar um assunto. Vamos supor que você tem filhos, aí a pessoa tá com um, uma foto da família ali. Você fala, ah, são seus filhos? Hum. Oh, que legal, qual é o nome deles? Ah, Joana e Maria. Ah, que legal, também tenho filhas, elas estão nessa idade que elas estão fazendo assim. Hum. Aí ela fala, ah, é a minha também. Tá você acha ponto de conexão. A ideia é essa. Quando você acha um assunto em comum, as defesas baixam hum. e a pessoa sente que te conhece há muito tempo. Ah, é verdade. Isso é um mega hack. Tá. E eu vou passar agora uma técnica que. Eu vou passar aquela técnica que eu falei que era extremamente poderosa, mas antes disso, se você quiser, eu passo a fórmula da amizade, que é se, são quatro passos que, se você seguir, você consegue simplesmente se tornar amigo de qualquer pessoa. Só que tem gente que usa isso aqui por mal, inclusive, mas você pode usar. Manda. Você quer aprender? Quero. Te dou uma bolinha de chocolate. Por cada informação que você compartilhou oh, de graça sendo, aí gente. sendo comprado com chocolate. Já que você pegou todas as moedas de um real, eu ia te comprar com dinheiro, né? Mas... As moedas já estão tá tudo comigo aqui. <laughs> aí, já, tão, já tá pago. Todas as perguntas estão tá pago. <laughs> então é. vamos lá. Fórmula da amizade, anota aí. PFDI. PFDI. Proximidade, frequência, duração e intensidade. É simplesmente a fórmula da amizade. O que, que é proximidade? Quanto mais próximo você está de uma pessoa, mais a chance de você criar essa conexão. Imagina que você está aqui e outra pessoa está na China e vocês nunca se veem. Uhum. É mais difícil de uma bela uma amizade florescer, não é? Tá. Agora, se você está, por exemplo, com o pobrezito aqui, todo santo dia vocês estão próximos, vocês estão fisicamente no mesmo local. Uhum. Não é mais fácil de nascer é. uma relação? Primeiro ponto: proximidade. Tá. Segundo ponto, frequência. Vamos dizer que você está próximo, só que uma vez no ano. Uma vez no ano tem a, o evento da empresa, aí junta todo mundo, você fica próximo, uma vez no ano. É mais difícil do que se você está próximo todo santo dia. Então, proximidade, frequência. Terceiro ponto, duração. Imagina que você encontra o seu vizinho no elevador. Você está próximo, com frequência, você pode encontrar ele todo dia, só que se você está ali um minutinho, não dá para ter uma, uma relação muito tá, desenvolvida. Muito, né? hum. Agora, se você está próximo, com frequência, por um período de tempo estendido, aí você já está criando essas, esses elementos. Por isso que a gente tem tantos amigos, por exemplo, na escola, na faculdade, porque a gente está próximo deles fisicamente todo dia por bastante tempo, uhum. então a gente tende a criar essas relações com colegas de trabalho, com colegas de escola, tudo mais. É. E o quarto ponto, intensidade. Pode ser que você tenha aquele colega de trabalho que você vê sempre, toda hora, o dia inteiro, só que você nunca chegou a trocar uma ideia mais profunda com aquela pessoa. Uhum. É sempre superficial, oi, tchau, fica ali. Agora, se você realmente sei lá vai andar de barco com essa pessoa ou tem alguma experiência diferente com essa pessoa ou simplesmente tem conversas significativas com essa pessoa é uma interação mais intensa e daí olha só que hack você quer melhorar a relação que você tem com um cliente com um contato de valor que você quer melhorar seu networking ou então com um crush com a paquera uhum. com o contatinho tudo que você precisa analisar é fazer um raio-x da sua relação Sobre esse prisma dos ah. quatro pontos. É só isso, são os quatro elementos. O que, que eu preciso melhorar? Proximidade. Será que eu tenho que ficar mais próximo dessa pessoa? Ai, vou me matricular na mesma escola que ela. Uhum. Vou me matricular. A escola ficou um negócio meio, <laughs> meio estranho. Vou um me curso. matricular na mesma matéria que ela na faculdade. Vou me matricular na mesma academia que ela. Eu vou ficar mais próximo. Será que eu estou vendo ela só muito de vez em quando? Eu preciso ver ela mais. Frequente. Tá. Será que as minhas interações estão sendo muito rápidas? Vou arranjar um jeito de ficar com ela mais tempo. Uhum. Vou dar um jeito de ter um, uma conversa mais significativa com ela. Então você analisa quais dos quatro pontos da fórmula da amizade você precisa ajeitar a engrenagem. Tá. E daí você vai amplificar todas as suas relações. Boa! Caramba, Por legal isso aí, hein? Da hora, da hora. Top. Uhum. Isso aí tá num livro hum. chamado. quer Esse livro aqui é perigoso. Se hum. você ler esse livro, você fica. Altamente manipulador. Assim, Sim. é uma coisa que até é. Eu só vou indicar, porque eu sei que quem tá vendo isso aqui. Só a gente boa, só a é gente, gente boa. boa. <laughs> Mas é um livro que, nas mãos erradas, faz um estrago. Esse livro se chama Manual de Persuasão do FBI. É mesmo? Do Jack Sheffer. É um hum. livro da Capa Vermelha, que se você ler ele, você vai simplesmente se tornar um ninja. Você consegue até identificar mentirosos. É uma hum. coisa muito louca. Eu Caramba. recomendo muito esse livro. Da hora. E aí, que técnica é essa matadora? de carisma que eu estava falando e que vai ser tão poderosa assim. Essa técnica, junto com o espelhamento, simplesmente é a mais matadora que tem. Se você faz isso aqui, você se conecta com qualquer um. Adotar a reciprocidade como estilo de vida. Como assim? Existe um gatilho mental. Para quem não sabe o que é gatilho mental, são algumas técnicas de comunicação que são utilizadas por propagandas. Por grandes políticos e tudo mais, para extrair uma resposta automática do seu cérebro. Por isso que é gatilho. Então ele explora o seu inconsciente, ele brinca com as suas vulnerabilidades. Exemplo clássico de gatilho mental é o gatilho mental da escassez. Então, por exemplo, se eu falo, pessoal, só tem mais 10 cópias desse livro aqui, só tem mais 10 cópias, se você quer garantir o seu livro. Compra agora aqui no link da BIO, porque depois dessas 10 não tem mais, você hum. nunca mais vai ter acesso a isso. Automaticamente. Não posso perder essa oportunidade. Chama hum. mais atenção, hum. a pessoa vai dar mais valor, porque eu usei a escassez. Só que a escassez tem que ser usada de modo Apartamento, literal. não sei o que lá, últimos apartamentos disponíveis. Por isso né? que tem tanto. Últimas unidades, uhum. só até amanhã. Black Friday, a Black Friday. É o um, um gatilho mental da escassez total. Olha, é, só dia nesse ali, dia é... você vai ter acesso só por 24 horas a esse desconto. Tá. Escassez. Então, tem mais de 30 gatilhos mentais. Um desses gatilhos mentais, que junto com o gatilho mental da história, que é o famoso storytelling, na minha opinião, são os dois mais poderosos: história e esse que eu vou falar agora, que é a reciprocidade. O que Sim. é a reciprocidade? Fizeram um estudo e perceberam que quando a gente faz algo de valor por outra pessoa ela tende a querer retribuir. A gente fica mal se alguém faz algo por nós e a gente não retribui. Uhum. Tá na nossa genética. Uhum. Então imagina o seguinte. Tava lá um, numa pesquisa, o garçom, ele trazia a conta e junto com a conta trazia junto um bombom. Traia junto um chocolatezinho. Ó, oh, tá aqui a conta e tá aqui o um bombom. E perceberam que a gorjeta aumentava em 14%. cento uhum. Fizeram um outro estudo e tinha dois colegas de trabalho um deles saía para pegar um café e daí ele voltava, ó oh, fulano, trouxe um café para você. Bom, hum. oh, caramba, eu nem precisava. Daqui a meia hora, o cara que pegou o café falava assim, fulano, não tem como você dar um pulinho ali na sala de impressão, pegar uma folha para mim aqui que eu estou meio ocupado? Aí, ele, quando você tinha trazido o café para ele, aumentava em 40% hum. a chance dele dizer sim. Hum. Então, isso é o gatilho mental da reciprocidade. Qual que é o maior hack para você usar esse gatilho mental? É você simplesmente gerar valor aonde você vai. Você transbordar na vida dos outros. Você está sempre fazendo pequenos favores pessoais, coisas generosas, porque o que que acontece? Em algum momento a roda da reciprocidade começa a girar e aí você vai ter muita abundância na sua vida, porque as pessoas vão devolver isso que você faz. Uhum. Então como que você usa isso para carisma? Simplesmente seja essa pessoa que em vez de estar sempre pedindo, ela está sempre dando. Ela é generosa, ela gera valor para os outros, porque aí você vai se tornar uma pessoa mais carismática. Tá. Exemplo disso: você fazer gestos simbólicos. Se eu, por exemplo, chego para uma pessoa e, e dou um cupcake. Imagina isso: que eu cheguei no trabalho hoje, você pode fazer esse teste. Cheguei no trabalho hoje, tudo bem? Trouxe para você um Sim. cupcake. Você concorda comigo que a pessoa, tipo, fica sem reação? Uhum. Ela, tipo assim, não acredito. Uhum. Que sério. Ela ela, ela pa paralisa. Tem gente que, se você oferecer um abraço, vai chorar. Uhum. Se você der um elogio, se você parar a pessoa na rua e falar, Oi, tudo bem? Sabia que você tem um sorriso muito bonito? Só isso. É o um melhor momento do dia. A da... pessoa vai chorar. É. Uhum. Porque ninguém sabe o que a pessoa está falando. Por quê? Quando você fez esse gesto simbólico, você deu. Então, o dar, gente, não é só financeiramente, é você dar tempo, é você dar afeto. É você fazer esses pequenos gestos, e quando você faz isso, aumenta o grau de carisma. A pessoa vai gostar de você. E, mano, você sabe que teve uma época da minha vida que eu tentei, mas acabou que vai passando, passando, você para, né? Hum. Mas eu tinha essa meta de fazer um elogio por dia para alguém, pra qualquer coisa, e um elogio de verdade. Ah, você fez né? pra mim hoje vários? É, é, mas. Tá bom, você tá bem, <laughs> é. você tá bem. Quer dizer mas... que teve um momento que você parou, você voltou pras críticas. Melhor criticar. É, porque é o que você falou, eu tenho muita facilidade <laughs> com crítica. E as pessoas, de modo geral, têm, né? Ah. Então é muito fácil você perceber o que você não gosta na pessoa, né? Por exemplo, eu e a minha esposa somos assim. Então, às vezes a gente vai num restaurante. Tô acabando com as moedinhas. É, pode comer, pode comer. A gente vai no restaurante, enquanto não chega a comida, eu e ela pegamos o cardápio e a gente fica analisando os erros de português do cardápio. Ah, aqui tá com um espaçamento duplo, sabe essas coisas? Então a gente parece que já tem esse olhar para o que é ruim, né? Sim. Mas o elogio é uma coisa que realmente muda muito, né? Tipo a relação, a pessoa vai te amar pelo resto da vida por causa de um elogio às vezes você fez, né? Porque quase ninguém faz elogio e é de graça, né? Tipo é uma das coisas que dentro disso que a gente tá falando, né, como conquistar mais, como ganhar as pessoas e tal, né? Fazer um elogio, às vezes, é, não tem custo nenhum, vai ser o melhor momento da semana da pessoa, talvez, né? E, tipo, não, não, não custa nada fazer isso, mas a gente não tem essa, essa prática disso, né? E Sim. é o que é, realmente muda muito e pode melhorar muito os relacionamentos, né? Com quem quer que seja, não só com marido e esposa, essas coisas, né? Mas amizade de modo geral também, né? Gordura, hum. Faz um elogio para mim ao vivo. Tá. Ah, eu vou pensar <laughs> ah, se tem alguma coisa. Pior. Fala algum, faz pra A começar mim, que, que você tá voltando do banheiro, né? Oi, Duda. A começar por aí, né? Se eu é crítica eu sou bom, né? Vai, Pensa na pessoa que caga, gente. Vai, é todo elogia, episódio Duda. ele vai cagar, esse pobrezinho. Pobrezinho, que eu vou fazer um corte bem bonito. É. Pobrezito. Eu realmente não sei o que dizer. Mas <laughs> vou pensar. Até o fim do programa eu te elogio. Ai, o cara fugiu professor. É. A ele. Mas, mas da hora esse negócio do elogio, né, mano? Então, essa aí é muito... Então, vamos lá. Vamos... Hum. Isso vai ser muito hum. útil agora. Vamos hum. fazer esse exercício. Você não vai fugir, não. Dê um elogio agora direto para o pobrezito. Oba! Para o pobrezito personagem ou para pobrezito... <laughs> o pobrezito real? Tá? O que tá. você quiser. Tá, então, pobrezito, obrigado por ter sido. O cara que me incentivou a criar esse programa, porque se não fosse você, a gente não teria aquele que vai ser um dia o maior programa do Brasil. Para quem não sabe, o personagem que é o Pobrezito foi o maior incentivador para que a gente criasse o Pobre Show. E no começo eu não queria. E hoje eu vejo que vale a pena. Então, Pobrezito, te amo. Toma uma bolinha aí para você, Pobrezito. Obrigado. Deus. Olha, gente, quase quebrou a lâmpada. Gente. Muito bom. Eu Agora tô tô chorando, você vai fazer. Eu amo, Pega um Lenço, eu eu... Pro ministro. Agora <laughs> você vai fazer. Um segundo elogio, vai. Aí ah, você é me lasca, velho, pelo amor de Deus. Acabou, não tem Já tem, me matando aqui. Que belo tênis novo esse teu, hein? Obrigado, Duda. Não, pera, deixa eu pensar. O Pobrezito. Que a é treta é que assim, eu, eu tenho que falar... <laughs> Fala o personagem, Duda, agora. O, o personagem não apresenta nada pra mim. Tem tantas coisas que você pode elogiar. Pobrezito, obrigado por sempre reabastecer essa cestinha aqui de de comida para gente. Obrigado por estar sempre de bom humor e por estar aí, né? Sempre intervindo aí com as suas ideias, com as suas piadinhas, com as suas brincadeiras. Pobrezito, é... eu não tinha nada antes de você. <laughs> ah, mas, bom, já falei três já, eu acho, né? Já foi... Então olha só que legal. Eu sempre faço esse exercício na, nas minhas turmas de relatório, é. que é forçar a pessoa a fazer vários elogios <laughs> para desbloquear isso. Porque às vezes a gente consegue fazer um, mas, cara, você simplesmente você é uma metralhadora de elogio. É. E conseguir elogiar coisas que muitas vezes as pessoas não percebem. Hum. Porque uma coisa é, ou olha assim, nossa, Giovanni, parabéns por ter 1.2 milhões de seguidores no Instagram. Mas todo mundo vê isso. Hum. Agora, nossa, Giovanni, parabéns porque você fez isso isso, isso. Uma coisa que o seu olhar está mais treinado para perceber, mas os outros não percebem. Hum. Esse elogio muitas vezes vai ter mais significado. Tá. A pessoa vai processar de frente. Ela vai falar, caramba... Todo mundo fala, Gostei né? Caramba, mais pô, um logia. milhão de seguidores, né? Tá. Entendeu? Tá legal você treinar isso. Hum. Se você quiser, eu posso indicar pra galera livros pra se tornar altamente persuasivo. Fala, fala. Ó, oh, você sabe que o único livro que eu li... Ah. Não, eu acho que eu já li dois livros sobre isso, mas os dois faz muito tempo. Fala aí. Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Top. Esse é o classicão, Esse né? Esse é, é o meu top 1. É o que você mais gosta? Ele é da hora, né? Ele... E uma vez eu li um outro... Cara, não tenho certeza, mas eu acho que é do Schopenhauer. gente ah, tem razão. É, eu acho que é esse aí, mas faz muito tempo, eu já não lembro. E nem tanto. é tudo, né? É, é mais é, tipo um nome assim, assim nossa. Schopenhauer, ele, é mais, né? ele é mais, às vezes, filosófico, é, né? É, e tem também. Não foi tão útil pra mim quanto o outro. É, ele não é tão útil, a verdade é. É, porque foi mais prático. E outra outro, mim. ele fala mais de debate, né? Tipo assim, ele fala de você ganhar uma discussão. E é. o Daniel Carnegie fala o contrário, ele fala. A melhor forma de vir ser uma discussão é evitar. É, <laughs> não, eu é meio são meio con contraditórios. É, né? é... Mas esse. E sabe uma outra coisa? É... Peraí, eu só não posso perder esse ponto aqui que eu, eu queria comentar. Vai. Que é algo que para mim é muito importante na comunicação. Hum. A gente falou sobre a pessoa que, que tem sempre algo melhor e tal. Hum. Eu acho meio desagradável conversar com gente que sempre sabe tudo. Hum. Sabe? E isso é uma coisa que eu tento evitar. Mas ao mesmo tempo eu pago o preço por causa disso. Por exemplo, vira e mexe. Eu estou conversando sobre alguma coisa com alguém. Uhum. Eu sei tudo que a pessoa tá falando, mas eu finjo que não sei para ela ter o prazer de achar que está me ensinando algo. E às vezes ela tá falando, aí eu acho que talvez eu erre, mas eu não sei como lidar com isso. Ah. Eu não concordo com nada, mas eu fico, ah, caramba, entendi. Nossa, é verdade, nunca tinha pensado nisso. Sabe, tipo assim, meio que uma omissão às vezes. Eu não sei se é bom isso, mas às vezes eu prefiro deixar a pessoa achar que eu concordei. Só que às vezes eu me passo por burro, às vezes eu me passo por tonto, sabe? Tipo, mas vou dar um exemplo. E, e, e tem uma questão didática também às vezes. Então, às vezes vem, vem convidados aqui que eu fico perguntando as coisas que eu sei o que eu estou perguntando. Só que eu quero que a pessoa se sinta importante por estar me ensinando. E eu quero também fazer pergunta como se eu não soubesse, para que a pessoa de casa perceba que nós estamos aprendendo juntos. Uhum. Quem faz Pouco... bastante isso é o Silvio Santos, né? Silvio Santos? Ah, nas perguntas que ele faz para todo mundo, ele vai tipo. Ah, é? Onde fica isso? É, é, ele, que é, que é, é verdade. Isso? Ele sempre sabe e é né? Então, eu acho que tem uma certa virtude nisso. Uhum. Só que, ao mesmo tempo, eu acho que muitas vezes eu sou omisso em me manifestar por querer que a pessoa se sinta bem. Certo. Sabe? Tipo assim, mano, nossa, tô pensando, nossa, que viagem, velho. Nada vi o que tá falando. E a pessoa tenta me ensinar, sabe? Tá? Não, Duda. Porque você deveria fazer diferente, mano, no teu canal, mano. Se você fizesse isso e tal, ia dar bombar muito mais, mano. Por que, que você não faz uns cortes e tal? Tipo assim, a pessoa não sabe nada do que eu faço, mas eu também não quero... fazer. Ah, verdade. Nossa, boa. Vou pensar nisso. Então, sabe? Eu gosto dessa ideia de deixar a pessoa se sentir bem, mas às vezes eu sinto que eu me... Eu saio como burro, né? Tipo assim, Pessoa, quando eu saio, ela fala: Nossa, o Duda é burro demais, velho. Tem um canal com um milhão, não sabe nada. Só que não é que eu não sei, é que eu tô ouvindo, eu não concordo, eu finjo que não sei aquilo, sabe? Então, mas tem muito que eu aprendo, obviamente. É, é a exceção, isso que eu tô falando, de que eu já sei, mas finjo que não sei. Eu aprendo muito, tem muito que aprender ainda. Mas, muitas vezes, eu finjo que não sei o que a pessoa tá falando pra ela ter o prazer de. De se sentir, caramba, que legal, né? Ó, oh, tô ensinando algo. E tem gente que não te dá esse prazer nunca. Qualquer coisa que você vai falar, a pessoa já sabe. Nossa, você viu aqui que agora a NASA aqui tem o, o, o combustível novo. Ah, eu sei, é o biodiesel, né? 4,2. Caramba, tudo que você vai falar pra pessoa, ela já sabe. E eu acho meio desagradável isso, sabe? Só que eu não sei, se você acha que faz sentido isso de você fingir que não sabe para que a pessoa se sinta mais importante, por exemplo? Uhum. Bom, a diferença entre o remédio e o veneno é a dose, né? Hum. Eu gosto muito de uma frase que é: o sábio se faz de tolo, quando o tolo se faz de sábio. Realmente, quando a pessoa quer falar que manja muito, eu faço a mesma coisa. Eu fico, caramba, é mesmo. Se é o cara, hein? <laughs> que massa. É. Caramba, é, é mesmo, me conta mais. Sabe por quê? Porque, pra mim, mais vale eu me conectar com a pessoa. Do ah. que simplesmente eu querer mostrar que eu sei mais. E dificilmente é. vai acontecer isso de a pessoa te ensinar e sair falando mal. Nossa, ele não sabe de nada. Pelo contrário, ele vai gostar de você porque quando a gente pede conselhos, automaticamente a pessoa se sente bem. Porque ela uhum. se coloca numa posição de nossa, eu devo ser muito importante né para ele uhum. me pedir conselhos. Então se você quer fazer a pessoa gostar de você, você vai falar assim, nossa, deixa eu te pedir que que um conselho. O uhum. que você acha disso aqui? E daí a pessoa fala, olha, isso, isso, isso. Pô, gratidão. Aí a pessoa vai gostar, na verdade, mais de você. Então você tá, tá. certo na sua estratégia. Tá. Uma coisa que você pode fazer para aqueles que estão mais, digamos, esdrúxulos, né? A pessoa realmente tem muito menos resultado que você e ainda <laughs> quer inventar a moda. É. Porque uma coisa é um cara muito fodástico das estrelas falar, ó, oh, isso aqui, isso aqui. Daí você realmente ouve e anota tudo. É. Agora, uma galera que não fez um terço do que você faz, quer te ensinar. E daí, às vezes, você faz assim. Ana, que massa. Você já fez aqui no seu? Deu a, certo. Aí a pessoa, das duas, uma. Ou ela vai falar: Não, então, no meu. Cara, faz no seu, teste, depois aí me fala me como é que é. Isso já, já é, quebra, é. porque tem muita gente que dá conselho que não segue. É, é. incrível. Não, mas você que tem um milhão, e daí você fala assim. Cara, suas ideias é muito boas. Por que, que você não faz um canal seu? Você vai ter dois, né? É. Não, eu não tô nem falando de patada. Eu tô hum. realmente simplesmente, cara, muito legal. Você já já tentou aplicar no seu canal para ver como é que é o resultado. Simplesmente para a pessoa cair na real e perceber que ela mesma é, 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 é talvez eu não deveria estar tá dando conselho, né? <laughs> ela já percebe ou é. então ela vai ter aplicado. Sim, sim, eu fiz, ó. Vou te mostrar aqui desse fala: caramba, que massa. Aí você realmente pega e pronto, tá. e faz aquilo. de Cara, que legal, gratidão. Tá. Porque de fato é uma pessoa que tem um resultado a mais do que você e tá te mostrando o caminho das pedras. Então, nesse ponto, a gente sim. tem que ser humilde e o sábio não nega conhecimento. Por uhum. favor, me dê esse conhecimento. Ainda mais porque a pessoa ainda vai gostar mais de mim. É, boa, boa. Tá. Mas você quer lá os livros? Quero, porque quero, senão falei. daqui a pouco não vai nem dar tempo, né? Ó, eu tô, na tu, ah, eu tô, é no, eu tô no teu tempo aqui, é Ela, né, é professor. Pera aí, então, ó, vamos lá. Antes da gente seguir essas dicas, galera, a gente vai pro meu primo Eugênio com a dica de graça que ele vai falar uma coisa muito importante aí sobre controle emocional, que também tem muito a ver com o que a gente tá falando aqui. Solta aí o meu primo Eugênio, pobrezito. Agora, Duda. Olá pessoal, eu gênio por aqui e hoje eu quero falar sobre uma coisa muito importante para você que quer enriquecer e mudar de vida. Essa coisa se chama controle emocional. Talvez você pense que para mudar de vida só precisa ganhar mais dinheiro, mas eu vou te falar. Tem gente aí que, pelo tanto que ganha, já era para estar tá rica faz tempo, mas está pobre até hoje porque tem descontrole emocional. Gasta dinheiro o tempo todo. É uma pessoa impulsiva que sai gastando dinheiro com coisas que não precisa. Pessoas que têm compulsão por gastar dinheiro o tempo todo. Gente que é seduzida facilmente por propagandas e por divulgações de coisas que ela não precisa, mas ela começa a cair naquele conto do vigário e acha que precisa e vai lá e torra todo o dinheiro com besteira. Meu amigo, minha amiga, mas se você for uma pessoa descontrolada desse jeito, mas não tem dinheiro no mundo que vai fazer você sair da pobreza. Então, comece a priorizar isso, estudar sobre isso, ler sobre isso, assistir programas sobre isso, sobre simplicidade, sobre você não ser dominado ou dominada. Pelo consumismo, parar com esse vício de gastar dinheiro o tempo todo. Ser uma pessoa mais simples, mais minimalista, viva com menos, tá bom demais, tá? Porque assim você vai ter muito mais dinheiro para investir. E é o investimento e não o consumismo que vai fazer você sair da pobreza. É o investimento que vai fazer o seu patrimônio aumentar e você realmente enriquecer. E por falar em patrimônio, sua família teria como viver e sobreviver? Sem o seu salário? Caso você seja impedido de trabalhar por algum acidente ou pegue alguma doença grave que te impeça de prosseguir trabalhando, você teria dinheiro suficiente para pagar as contas e continuar vivendo por um bom tempo? Se não tem, você precisa urgentemente fazer uma simulação do seguro de vida que da Asus, que é patrocinadora do dica de graça. Lá tem seguros super acessíveis, bem mais acessíveis do que você imagina, que vão garantir tranquilidade e um respaldo financeiro para você e sua família se um perrengue desses acontecer. Clica no link aqui, e faz uma simulação em três minutinhos. Valeu, pessoal! Gênia. É isso aí, galera. Então, ó, dica de graça aí para vocês, hein? Ó, cuidado com o controle emocional, hein? Que ele pode te lascar na comunicação, nas finanças, na vida, no, nos relacionamento tudo. Tá bom? Agora vamos lá que eu quero saber desses livros aí. Vai, ó. Vamos acelerar, mas galera, vai ter que voltar, tá? Vai ter que voltar, porque já foi um monte de coisa aqui, mas não foi nem metade do que eu tinha para perguntar aqui ainda. Então, vai ter a parte 2 aqui. Manda lá os livros mais da hora para você, mano. Tá bom, então vou indicar alguns livros que se você lê eles, você vai se tornar uma pessoa muito perigosa. Eita. Você vai se tornar poderoso, <laughs> você vai se tornar extremamente carismático e persuasivo. Você vai conquistar as coisas que você quer, porque você vai convencer qualquer pessoa. Então, essa sequência de livros aqui, somente livros para dominar o mundo. Cara, se você ler esses livros, acabou. Acabou tudo, esqueça. Hum. Primeiro livro, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, Boa. do Dale Carnegie. Segundo livro. Como falar em público e influenciar pessoas no mundo dos negócios é do mesmo autor? Também do Dale Carnegie. Ah, é? né? ah. Como convencer alguém em 90 segundos? Você falou do Nicholas Butman. Como fazer alguém gostar de você em 90 segundos? Do mesmo autor também, também do Nicholas Butchman. Uhum. TED Talks, o guia oficial do TED para falar em público, do Chris Anderson. As armas da persuasão, do Robert Cialdini. Gatilhos Mentais, do Gustavo Ferreira. Capital Erótico, da Catherine Haiken. As 48 Leis do Poder, do Robert Cialdini. E A Arte de Ter Razão, do Arthur Schopenhauer. Hum. Se você lê esses 10 livros, simplesmente acabou. Você vira quase com um semideus. <laughs> você nem anda, você flutua, você vai transcender. É mesmo? Da hora o negócio? Doido, doideira Eu quero total. saber, quando é que vai ter o teu livro? Hum. então. Você podia fazer <laughs> Estão um, né? fazendo, estão tá. fazendo. Spoiler, ah. spoiler, pro da pessoal. Estamos casa. cozinhando, mas é. em breve. Ah, tá pessoal, pro esses livros têm audiobook? Tem. Mas é que... é. não aguento mais ficar indicando o <laughs> livro dos outros. É, Só indica dos você outros. Tem tudo para criar um muito louco, né, mano? Da hora, da hora. E vou chamar, mas você acha que demora para fazer? Ah, demora, demora um pouquinho. Ah, vai logo, meu. Caramba, <laughs> você voltar aqui já com o livro, né? Da hora. Ó, então. Dez livros muito bons. Engraçado que os quatro primeiros são de, dos dois mesmos autores. Né? Então, esses, ah, dois, ó, esses caras dois são muito esses dois perna, são né? muito autoridade. Tá, da hora, da hora. E para você, o livro mais top de todos, sem ser dessa área? Tem algum que você gosta muito? Vários. Vamos é. lá. Vou citar agora livros para você ler e ficar rico. Hum. Livros assim que, cara, eu recomendo muito para você desbloquear a prosperidade financeira. A, a gente, gente falou de uhum. livros para ser bom de comunicação. Tá. Agora a gente vai falar livro para ganhar grana. Boa. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, Os Segredos da Mente Milionária. Ah, muito bom. Uhum. Do T. Harvey Ecker. Em segundo lugar, o segredo da Honda Byrne. Esse já é mó famosão, mas nunca li. É da lei da atração. Ah. E em terceiro lugar. Que vai ficar para parte 2 a gente entrar nesse assunto aí. Parte 2, uh. cobrem, viu? <laughs> Ó, comenta aí no YouTube se você é quer né? parte 2. Se Vou você ver, não né? quiser, comenta assim: não quero parte 2, não chame, não achei útil. A sua opinião é importante. Ó, oh, eu vou cobrar, porque às vezes o cara tá em Portugal recebendo prêmio, às vezes está na Croácia, às vezes está na Nova Zelândia. Meu Deus. Asasca, Mas não asasca. é lá em Osaca, o cara Picuíba ninguém quer ir, né? Só. <laughs> Falei, o Segredo, segredo da Honda Birne. Terceiro lugar, os Deixa códigos. Deixa de ser pobre. Qual? Deixa de ser pobre, você falou? Ah. Vou citar, vou citar. <laughs> os códigos do milhão, do Pablo Marcos né? Em quarto lugar, vamos colocar. O que o ensino não te ensina? Do Breno, né? Do Breno Perrucho. É. Em quinto lugar, ponto de inflexão do Flávio Augusto. Isso também é famosão. Nunca, nunca li. É. Vale a pena. Em sexto lugar, pai rico, pai pobre. Uhum. Em sétimo lugar, o homem mais rico da Babilônia. Top. Em oitavo lugar, psicologia financeira. Uhum. Do Morgan Housel. Uhum. Em nono lugar. Deixe de Ser Pobre. A gente um dia vai chegar no primeiro, galera. Cara. Mas Calma. não é em ordem de importância. É ele, ele nem leu e já tá botando em nono, hein? <laughs> Eduardo Feldberg, Deixe de Ser Pobre. <laughs> e em décimo lugar, O Poder do Subconsciente, do Joseph Murphy. Muito Caramba! Bom. Se você lê esses 10 livros, acabou. Aí, se você junta esses 10 livros com aqueles meu outros 10 livros, Deus meu amigo, Deus, é, você é, se é torna o, o rei do o mundo Elon Musk da, da comunicação. Acabou, do, do, Nossa Senhora! Mas, e sem contar que ler esse é uma outra coisa que a gente pode falar na próxima vez que você vier. Como ler livro melhora a tua comunicação, né? É muito importante isso, né? Vamos para a hora da cepa rapidão, Nossa, Nosso convidado tem que ir embora já já! Bota aí! Opa, o que, que a gente tem hoje aí? Olha o salgadinho. Salgadinho, manda. Valeu. Obrigado, Dri. É nóis. Ó, mano, olha, tá na mão, mano. Tem ketchup? Ô, louco, bicho. A gente. Isso aqui tá chique demais, meu. Olha. Valeu. Você come salgadinho, mano? Eu adoro. Boa, então. Eu, Na verdade, eu voltei a comer, né, gente? Porque eu era vegetariano. Deus que me livre, gente. Ai, gente, perdão. Foi, foi impossível da minha parte, mas pode comer. é que realmente, pode comer à vontade, pode ficar à vontade. mas é que realmente se tem um bagulho que me deixaria louco é não poder mais comer carne pelo resto da vida, desde bem Nossa, bizarre. passei dois anos e meio pra quê? Um vegetariano, <laughs> eu não comia nada de carne. tomar toma peixe. refri? Ah, o refri eu, eu aposentei. Ah, mas com calma você volta, viu? Com calma você volta. <laughs> mas vou voltando. Não, eu é. tô de boa com a água. Caramba, mas você tentou ser vegetariano e não conseguiu. <laughs> é, cara, carne, frango e peixe tava me fazendo Ai. muita falta. Aí é. agora eu tô, eu tô redescobrindo tudo, sabe? Hum. É, Nossa, camarão é tão gostoso. É. Salsicha, olha, né? O bagulho mais lixo do mundo, né? né? Tipo, é, tipo, o primeiro dia que eu. Segundo dia que eu deixei de ser vegetariano, eu fui direto pro KFC. É, franguinho deles é da hora, né? Meu? Mano, vamos lá, então. Fala aí, é, uma dica sobre dicção, mano. Hum, boa pergunta. Que tem a ver com você pronunciar bem ou mal. Exato. Tá. Porque tem gente que é difícil de entender. Hum. Porque as pessoas não são claras, não pronunciam bem as palavras. Uhum. Então, vou dar uma dica pra quem quer melhorar de forma automática a dicção. Que técnica é essa? É uhum. a técnica da... Caneta! Então, ó, você tem uma caneta aí, Eduardo? Tenho. Bora. Seguinte, essa técnica você pode fazer aí em casa. Eu tô aqui com a minha caneta, Eduardo, com a caneta dele. Você vai pegar uma caneta aí em casa, você vai fazer com a gente, tá bom? Não é pra você só assistir, faz com a gente. O que, que é isso? Eu vou explicar, depois a gente vai fazer juntos. Você vai pegar essa caneta, colocar a boca, assim. de frente, não de lado, porque pode causar lesão. Hum. Também não é para morder com força, é só para segurar com os dentes. Então, ó. Colocou a caneta assim, aí a gente vai falar de 1 a 12 e depois os meses do ano se esforçando para ser compreendido. Caramba, deu para entender? Deu. Pronto. Então é isso. Um a 12 meses do ano e a gente vai fazer juntos e você de casa vai fazer também. Tá preparado? Vamos lá. Então bora. Quando, deixa eu falar já. Quando eu falar Pera já. É juntou saliva aqui na boca já. Acontece. Hum. Quando eu falar já, a gente faz. Já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meses do ano, janeiro, fevereiro, fevereiro, março, fevereiro março, abril, março, abril, maio, junho, maio, junho julho, agosto, junho, agosto setembro, setembro, outubro, novembro, novembro dezembro. dezembro. Aí quando você tirar a caneta da boca, a sua dicção vai estar maravilhosa, parecendo um locutor de rádio, porque você... Teve que movimentar os músculos da face. Então você acordou toda essa articulação. É mesmo? Curtiu? Hum. Giovanni, quantas vezes eu faço isso por dia? Simplesmente faça, sempre antes de um compromisso importante. Eu vou para uma entrevista de emprego, vou pra uma reunião importante, vou fazer uma live, vou fazer aqui parte do primo, do, do pobre show. Então, o que, que você vai fazer? Técnica da caneta, vai melhorar a sua comunicação da água para o vinho, isso é de graça. Caramba, da hora, hein, meu. Curtiu essa? hora, Então, mexe todos os músculos da face, negócio. Exato. Caramba, da hora, da hora. Então, fica a dica. Pobre chão é cultura, pessoal. E agora a gente já tem que encerrar aqui, mas a gente vai ter a parte 2. Mano, como que a galera te acha nas redes sociais aí? Você tá como elo é professor da oratória em tudo? Exatamente. E eu formei tipo pessoal, né? A gente ia ensinar sobre nervosismo. Então, vou ah, dar uma é colher de chá para você que tá assistindo. Gente, por mim, eu ficaria aqui mais três horas conversando, mas é que o professor tem mais um compromisso super urgente hoje, então a gente vai ter que acelerar aqui, mas ele vai voltar. Ah, Amém! <laughs> então vamos lá. Você que for lá no meu Instagram, você quer aprender mais sobre como perder o nervosismo, como perder a timidez, como não ser ansioso, como perder o medo de falar em público, o medo de julgamento. Você quer destravar a sua comunicação. O que você vai fazer? Simplesmente vai no meu Instagram, Arroba é o professor da oratória, ELP é o primeiro que aparece. Aquele mesmo que você colocou fase 1 para ter o curso gratuito de oratória, se você não mandou, manda lá, pelo amor de Deus. Hum. Aí você vai simplesmente mandar hashtag pobre. Manda pobre. isso. que a gente tá aqui no pobre show. Então você coloca hashtag, que é aquele jogo da velha, pobre. Hum. Coloca hashtag pobre, que é essa palavra-chave, e eu vou te mandar 18%. Técnicas de como vencer o nervosismo. Da hora. De graça. Caramba, da hora, hein, meu? Ó, oh. um galera, prêmio pra caramba hoje aqui, hein? Além dos cursos aí que a gente vai fazer concurso, tem esse outro aí, qual que é a, a palavra que a pessoa tem que falar para aquele outro lá que chega? Você... O outro é fase 1. Um, fase 1. Um, e esse hein? é hashtag pobre. E mais as técnicas aí, galera. Muito da hora, mano. Muitíssimo obrigado por ter vindo, fiquei muito feliz mesmo, aprendi demais, tem muito mais para aprender ainda. A gente vai tentar fazer uma parte 2 se o, o Giovanni conseguir vir aqui no nosso programa mais uma vez, mano. Muito obrigado. Galera, fica ligado que agora tem o nosso cara aqui, que é a cereja do bolo aqui. Tamo junto, valeu. Desculpa. Aí. É... É, né? é pobre, é pobre, Pera, gente, é a cebola caiu. Deixa eu pegar. Tira a caneta da boca, <laughs> É, que eu tava, Eu tô fazendo um teste aqui, gente, de dicção. Comendo e falando ao mesmo tempo. Ó. Oh. Tamo junto, pessoal, valeu Fica agora com o nosso karaokê, valeu Pobrezito, tamo junto, até semana que vem Salve, E segue o, o El Professor Lá no Instagram também, valeu Valeu, galera um Fala Brasil, preparado? Vamos lá, single? essa da... dupla Inusitada, da oratória Tadeu tá, e Tadando tá eu sou o Tadeu, viu? <laughs> eu sou o Tadeu <laughs> Vamos lá. Então, então é isso. Não tenho um jeito. Carisma acabou. acabou. Falta sorte. Não sei o que dizer. Faltam palavras. Sei o assunto, só não sei falar. Começo a gaguejar. Travo demais. É uma luta, todos sem paz Todos olhando pra mim, virem pra lá Tô depressivo, pra mim é demais Churu, chururu, É o professor da oratória, Churu, chururu, primo pobre na -na -na Qualidade incomparável -na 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 Que isso não dure Giovanni me eu sou Giovanni. Não me caçoa, mas me aconselha. Não quero ser tonto, muda esse meu ponto, me aperfeiçoa. Quero ser demais. Ele, Eduardo Feldberg. É assim Nada mesmo que se fala, é. Giovanni Não é de fala. falar. Quero demais Meu discurso Arrasar É possível Tudo que quero pra mim É brilhar Ser assertivo Saber me expressar Trava Freeze Trava Freeze Nunca mais Never more Trava Freeze Trava, freeze, nunca mais, never more, never again. No, e pra no. acabar, pra acabar. Trava, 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 trava. trava, trava. Nunca, mais. nunca mais. Com o o professor de Laurel. Primo Pobre <laughs> Valeu Brasil! Isso não deixa no vácuo aí!